Boa tarde a todo mundo. Continuamos com nosso ciclo de seminários em doenças crônicas e infecciosas durante este tempo da pandemia, com a participação de alunos de diferentes instituições do Brasil e com pesquisadores também presentes no Brasil e no exterior. Então, hoje, novamente, dia de São Paulo, então, nos repetimos um pouco a situação. O mês passado, a gente teve seminaristas desde os Estados Unidos, da Alemanha, e agora estamos nos últimos dois seminários de São Paulo. Então, eu quero agradecer o tremendo apoio que temos tido de tantos alunos e de tantos pesquisadores presentes aqui, em esses seminários multidisciplinares, que têm nos permitido enfrentar essa situação da pandemia tão difícil e tão complicada, mas que nos trouxe também um elemento novo, que espero que se mantenha, que é a possibilidade de ter comunicação científica através de videoconferências, com presença inusitada, às vezes, de pessoas muito distante aqui no Brasil, distante fora do país. Temos presença também de pessoal, professor Jorge do Chile, e temos hoje também. Olá, Jorge, tudo bem? Tudo bem? E temos também a presença de alunos também de fora. Mas hoje vamos a começar então com essa sessão muito esperada para conhecernos um pouco mais, o meu minuto. E nesse minuto vamos a ver se está presente. Começaríamos com Mariana, se está presente. Se ela não estiver, que ela tinha dificuldades, continuamos. Mariana, não? Não está presente. Tá bom, então deixamos para uma próxima oportunidade. Então, seguimos com Natália. Olá, boa tarde a todos. Estamos escutando certinho? Sim. Tá. Eu me chamo Natália Bagon, eu sou biomédica por formação, eu me formei na Universidade Estadual de Maringá, no Paraná, e onde é na mesma universidade que eu faço mestrado, no programa de pós-graduação em Ciências da Saúde, na área de concentração em doenças infecciosas parasitárias. Eu sou orientada pela professora Melissa Negri e nós trabalhamos com uma linha de identificação de biofilmes fúngicos em cânulas de traqueostomia. Então, aqueles pacientes que agora na pandemia eles estão sendo, né, traqueostomizados, enfim, e nós avaliamos a formação de biofilme fúngico. Gostaria de agradecer a oportunidade dessa disciplina, o professor Marcelo todo empenho. Está sendo uma honra estar em contato com todos esses palestrantes muito bons. Obrigada. Obrigado, obrigado, Natália. Para nós uma honra ter a presença do grupo de vocês. Já são vários alunos ainda por se apresentar do grupo da Melissa, um grupo que a gente tem muito respeito e muito carinho. Obrigado, Natália. E a seguinte, não sei se está presente Irineu. Olá, tudo bem, Olá, pessoal? Irineu. Tudo bem? Tudo bom? Estão me ouvindo? Estamos. Beleza. Então, olá, boa tarde a todos, muito prazer. Meu nome é Irineu, eu sou biomédico e logo após a minha graduação eu fiz uma especialização em protozoologia pela USP. Hoje eu faço meu doutorado em microbiologia, parasitologia e patologia pela UFPR, o mesmo programa que eu fiz o meu mestrado. A minha linha de pesquisa envolve metabólitos secundários de fungos endofíticos com propriedades leishmanicida e imunomoduladoras na busca de terapias alternativas para as leishmanioses. E é um grande prazer revê-lo, professor Marcel. Sempre tivemos boas conversas no laboratório NB2, né? E essa é mais uma oportunidade de conversar sobre ciência, saúde, cultura, cidadania, histórias de vida. Então, agradeço pela oportunidade de cursar e de participar da disciplina. Obrigado.
Bom, obrigado, Irineu. Eu já falei em outras oportunidades. Aqui um conjunto de emoções. Suas palavras também me chegam muito, muito profundamente. Realmente é muito bom ter alunos bem participativos, engajados e muito concentrados como você. Certamente eu também sinto saudade de vê-lo aí nessas conversas científicas e é um honor ter você aqui nessa plateia. Obrigado, Irineu. E Obrigado. agora, obrigado, Irineu. E agora vamos a apresentar Raquel. Hola, buenas tardes. ¿Me escuchan? ¿Me ven? Sí, te escuchamos. ¿Qué tal? ¿Cómo están todos? Me presento. Mi nombre es Raquel Parada Puig. Soy venezolana de nacimiento. Soy licenciada en biología de la Universidad de los Andes en Mérida, Venezuela. Y en este momento estoy realizando mis estudios doctorales en la Universidad Nacional de San Martín, en la provincia de Buenos Aires, Argentina. Trabajo tanto en mi formación como licenciada como en mi formación doctoral con el parásito protozoario Trypanosoma cruzi. Y en este momento estoy trabajando con el grupo del doctor Juan Mucci, estudiando el tráfico de proteínas de este parásito. Bueno, muy agradecida con el profesor Marcel y con todos los convidados a estas fantásticas charlas. La verdad es que este curso ha sido sumamente enriquecedor y de verdad no tengo palabras para agradecer, bueno, la oportunidad. Muchas gracias a todos y Muchas gracias, Raquel. Te doy un saludo primero en español y después sigo en portugués. Es una alegría tener a alumnas internacionales en aquella universidad que visité hace un par de años para dar un seminario. Y me parece que es donde está JJ Cazulo, ¿cierto? Y donde está Valeria y otros colegas. Bom, eu agradeço muito a sua participação, que tem sido bastante ativa, os questionários e tudo mais. E é bom, para isso estamos integrando durante esse tempo de pandemia, e é um honor ter presença de alunos da Argentina, mesmo sendo da Venezuela, mas cursando seu doutorado fora do país. Então, obrigado, Raquel. Tá? Obrigado. gracias. Bom. Sí, esos fueron nuestros minutos para que damos mucha importancia a conocernos durante ese tiempo de pandemia. Ahora voy a dejar la palabra para a mi colega y amiga, la profesora Sheila Winichofer, del Departamento de Bioquímica da UFPR, quien tiene un convidado para presentar. E dizer também que é muito bom ver a Sheila, porque eu tenho saudades de nosso contato na universidade e essa pandemia tem nos separado um pouco, mas a gente está em comunicação através deste tipo de atividades. Sheila, é com você a palavra e muito obrigado por o convidado de hoje, por ter honrado também ser moderadora desse ciclo de seminários. Então, boa tarde a todos, né? Obrigado, Marcel. Também concordo com você. Essa é uma oportunidade importante, né, de interação, tudo. E eu estou bem feliz de participar, né, de estar participando desse ciclo de seminários também. Então, hoje, né, eu queria apresentar. Na verdade, eu estou bem feliz, né, também de receber hoje o professor Wagner Ricardo Montor. Um grande amigo meu, né? Então, eu estou muito feliz de recebê-lo hoje aqui e contar um pouquinho para você de toda a trajetória do professor Wagner, né? Então, apresentando, né? O Wagner, ele é graduado em farmácia bioquímica na Faculdade de na Faculdade de Ciências Farmacêuticas da USP. Ele fez o doutorado em ciências no Departamento de Bioquímica do Instituto de Química da USP, na área de Biologia Molecular e Proteômica. Fez um pós-doutorado nos Estados Unidos, no Departamento de Química Biológica e Farmacologia Molecular da Faculdade de Medicina de Harvard. E desde 2009, ele é professor, então, na Faculdade de Ciências Médicas da Santa Catarina, São Paulo. Atualmente, hoje, né, atua como professor adjunto.
e ele é coordenador pedagógico também do Departamento de Ciências Fisiológicas. É, mais recentemente, o professor Wagner fez, então, especialização em Educação em Saúde, também na Faculdade de Medicina da USP, e é um pouco, né, dessa experiência, dessa trajetória que hoje o Wagner, né, vem contar para a gente nesse seminário. E eu fico muito feliz, Wagner, né, pelo seu aceite em participar, né, desse ciclo de palestras, em prontamente, né, aceitar o nosso convite e compartilhar, então, né, dessa sua experiência. Então, eu fico bem feliz, né, e passo, então, a palavra para você. Fica à vontade, né, sinta-se à vontade. Muito obrigado, Sheila, é um prazer enorme estar aqui, eu agradeço pela oportunidade de reencontrar minha grande amiga, de falar de um assunto que eu tanto gosto, então quero agradecer a professora Sheila pelo convite, professor Marcel pela organização do evento, e dizer que é um prazer enorme estar aqui, e vou tentar trazer um pouquinho do que eu aprendi aí nos últimos anos trabalhando na área de educação, principalmente do tema avaliação. Como a Sheila disse, eu sou farmacêutico, bioquímico de formação, minha área de pesquisa sempre foi aspectos moleculares de tumorigênese, continuo trabalhando com isso até hoje, tenho projetos nesta área, mas desde a época do doutorado que eu já me envolvia com oportunidades de ensino, minicursos, isso só foi crescendo, mesmo nos Estados Unidos, onde eu fiquei cerca de 4 anos, trabalhei como assistente de professor, fiz uma série de coisas, e aí voltando para o Brasil, isso acabou ficando muito forte, a ponto de eu fazer esse curso de especialização recentemente na Faculdade de Medicina da USP, onde, interessantemente, hoje eu sou auxilio também, estou na equipe que auxilia na oferta desse curso de especialização. Então, eu vou compartilhar os meus slides aqui com vocês, para a gente poder começar. Todos veem meus slides, tudo bem? Sim. Ok. Sim, tudo certo. Sim, tá bem. Então, o tema que eu escolhi para falar para vocês foi fundamentos para a garantia de validade de avaliações baseadas em questões de múltipla escolha, as famosas provas-teste. E aí eu começo definindo o que seria validade de uma avaliação. Validade é quando a gente consegue distinguir se o aluno tem domínio do que se espera dele através de uma prova. Uma prova que mostra o desempenho do aluno como bom, e realmente o que se nota na prática é que ele tem um bom domínio daquilo que se espera dele, é uma prova válida, assim como uma boa prova deve identificar um aluno que não tem habilidades, competências, conhecimento de uma área, dando para ele uma nota que deve ser abaixo do esperado. Então, quando a gente fala de validade de prova, é justamente este reflexo. A prova efetivamente avalia o aluno naquilo que a gente espera? E aí eu faço uma provocação aqui, que não existe como a gente avaliar a validade de uma prova, de uma avaliação, quando a gente não tem muito bem definido quais são os objetivos educacionais e nem os métodos de ensino que a gente vai usar para alcançar esses objetivos educacionais. É muito comum a gente ver conteúdos programáticos, ementas de curso, em que você tem meramente uma sequência que corresponde ao índice do livro, né? A gente tem o sumário, tem o conteúdo que vai estar no livro, ele está lá como sendo o conteúdo do curso, mas aí a gente dá aquele curso para as por exemplo, áreas de biomedicina, medicina, educação física, biologia, e efetivamente o que é que a gente quer? Quais são os nossos objetivos educacionais com aqueles temas que a gente traz para o aluno, né, através daqueles métodos que a gente utiliza, para que esse aluno saia de lá bem formado, competente, hábil para desenvolver tudo aquilo que se espera dele. Então, o que eu quero dizer é que não tem como a gente fazer um bom sistema de avaliação que seja válido, quando isso aqui embaixo, os objetivos educacionais e os métodos a serem utilizados, não estão bem definidos. E aí eu vou entrar, vou conversar com vocês sobre avaliação, algumas definições, tipos de avaliação, nossos objetivos.
como a gente pode fazer para melhorar essas avaliações e uma série de técnicas no final para elaboração de questões-teste que sejam efetivamente válidas, que permitam a gente distinguir se o aluno tem conhecimento ou não. Como a minha experiência é com curso de medicina, faz 12 anos que eu sou professor exclusivamente da Faculdade de Medicina, é claro que eu vou falar deste lugar, dessa posição, que é mais fácil para mim, mas tudo que eu vou falar aqui acaba se aplicando para todas as áreas. É mais fácil a gente visualizar em cursos da saúde, mas tem aplicação em absolutamente todas as áreas, tá? Então, quando a gente fala em avaliação, os nossos objetivos são sempre o quê? Um diagnóstico inicial, né, para a gente saber como aquela turma se encontra e como a gente vai iniciar um curso com aquela turma, ou então um diagnóstico dos avanços e das dificuldades para que haja o quê? Possibilidade de correção de trajetos, e ela é um indicador do planejamento docente institucional. Caso haja qualquer problema em uma avaliação em que uma turma toda tenha um desempenho ruim, é um sinal de que algo falhou no planejamento do curso. Pode ser método, pode ser objetivos educacionais, pode ser comunicação com a turma, mas a avaliação é um indicador destas falhas. E claro que a avaliação pode ser utilizada para promoção e certificação. Esse acho que é o quesito, é a característica mais comum que a gente associa à avaliação, né? O indivíduo precisa passar numa prova para passar para o ano seguinte, ou para se formar, ou para, né, conseguir um certificado, mas não é só isso. O que a avaliação não pode ser nunca é punitiva, uma maneira de impor disciplina, uma maneira do professor demonstrar poder. Frequentemente a gente encontra isso como objetivos de avaliação inconscientemente, em algumas situações, em algumas instâncias, em alguns momentos, mas isso é absolutamente errado, e ao longo aí do que a gente vai falar hoje, vai ficar bastante claro qual é o nosso objetivo. A avaliação precisa, então, ser contínua e sistemática, porque se ela não for sistemática e sistematizada, a gente não consegue tirar nenhuma informação dela. Ela precisa ser funcional, ou seja, para que serve aquela avaliação? Para que eu dê feedback para o aluno e permita que ele tenha um melhor desempenho? Ou para que eu saiba como está o meu processo de ensino-aprendizagem? Ela tem que ser orientadora, tanto do professor quanto do aluno. Ela tem que ser consonante com os objetivos propostos, aquilo que a gente se propõe no plano de curso tem que ser efetivamente apresentado nas avaliações, e elas precisam ter múltiplas formas, e tem múltiplas formas. A gente pode falar de provas-teste, dissertativa, oral, prática, pode ter autoavaliação, simulações, teatro, participação em aula, trabalho escrito, seminários, tudo isso são formas válidas. Mas a gente precisa ter em mente que nenhum método de avaliação é capaz de avaliar integralmente o processo de ensino-aprendizagem. A gente sempre vai trabalhar com a composição de métodos. Então, a avaliação direciona o aprendizado porque os alunos não estudam o que não é avaliado. Tem uma história que eu ouço sempre de uma faculdade tradicional que tinha as bibliotecas sempre cheias, os alunos sempre estudando, e de repente chegou um grupo revolucionário que mudou os métodos de ensino e passou, num curso de medicina, a fazer todas as avaliações na forma de simulação de atendimento, simulação de consulta. Então, os alunos eram colocados num cenário quase real para serem avaliados nessa instância. E aí, os alunos desapareceram das bibliotecas, e os professores mais antigos falavam, olha só, essa turma nova chegou, revolucionou os métodos, e agora os alunos não estudam mais. Quando eles se aproximaram dos alunos para saber o que estava acontecendo, os alunos, sabendo que seriam avaliados em situações simuladas de atendimento, eles estavam estudando no cenário real de prática, eles estavam buscando onde a profissão efetivamente, né, acontece, seja nos laboratórios de pesquisa, seja no ambiente hospitalar, porque eles sabiam que era aquilo que ia ser cobrado deles. Então a gente pode escrever o que for no plano de curso, na ementa, o aluno vai avaliar aquilo que é cobrado dele. O aluno vai estudar aquilo que é cobrado dele. A gente pode trazer uma série de conhecimentos. A partir do momento que a gente fala que aquilo não vai ser avaliado, é só um conhecimento extra, o aluno pode ter interesse, ele pode participar, mas ele não vai se dedicar inteiramente a conhecer aquilo, a se aprofundar daquilo. Tá? Nenhum método de avaliação é perfeito, e definir o sistema, então, de avaliação é fundamental no planejamento de qualquer processo de ensino.
Quando a gente tem um único método de avaliação, eu costumo dizer que a gente acende um foco de luz sobre o aluno. E aí, com esse foco de luz, a gente consegue visualizar algo sobre o conhecimento que esse aluno adquiriu. Se a gente usa outro método, a gente consegue fazer com que esse foco seja um pouco mais expandido, e assim, quando a gente usa múltiplos métodos, a gente consegue um panorama muito mais real do conhecimento deste aluno. Então, usar múltiplos métodos é algo fundamental, não só para valorizar mais do conhecimento, das habilidades, das competências, deixar claro aquilo que se espera do aluno, como dar oportunidade para o aluno demonstrar aquilo que ele aprendeu de diversas maneiras diferentes. E aí a gente já vai falar de avaliações somativas e formativas, o quanto isso é importante, o quanto feedback é importante. Existe uma pirâmide clássica chamada pirâmide de Miller, que mostra que o conhecimento vai desde o saber até o fazer. Então, primeiro o aluno aprende a base da pirâmide, ele tem os conhecimentos gerais, conhecimentos teóricos, depois ele começa a contextualizar esse conhecimento e começa a fazer algumas inferências e aplicações do conhecimento, ele passa para o saber como, até que então ele possa, em situações simuladas ou teóricas, demonstrar que ele adquiriu aquele conhecimento, ele contextualiza, ele consegue pôr em prática, até que ele efetivamente faça. Para cada uma dessas etapas do conhecimento, existem provas, existem tipos de avaliação que são específicos e são especiais. Então, a gente tem as questões de múltipla escolha muito bem aplicadas aqui para se testar o saber. Casos especiais, que podem ser cases, por exemplo, no caso da administração, casos clínicos, no caso da medicina, problemas reais de laboratório, para a gente que é das áreas básicas, permitem a gente identificar se o aluno sabe contextualizar aquilo que ele aprendeu. Existem situações simuladas onde o aluno pode demonstrar que ele sabe fazer aquilo, e aí o fazer é no cenário de prática efetivamente. No caso do aluno de medicina é no hospital, por exemplo, onde ele pode ser avaliado na sua ação final. Então é muito importante que a gente saiba, quando a gente está oferecendo um curso ou uma disciplina, qual é a esfera de conhecimento que a gente está atingindo. Ela está aqui na base do saber, a gente pretende contextualizar, a gente quer que o aluno demonstre, ou a gente quer que o aluno faça efetivamente, porque existem métodos de avaliação que são específicos para cada um. O nosso grande erro é sempre fazer provas-testes ou provas dissertativas, exclusivamente para avaliar qualquer um das faixas da pirâmide, e aí a gente não vai ter um método válido, um método eficiente. Nos cursos da área da saúde, atualmente se fala muito em profissionalismo, e aí acrescentou-se um triângulo aqui no topo da pirâmide, que além de saber como demonstrar e fazer, o profissional precisa ser. E aí a gente precisa ter possibilidades de avaliar se ele é. E se ele é o quê? Por exemplo, no caso da medicina, um expert, a gente tem essa roseta do CanMeds, que além do conhecimento intelectual na área específica técnica, ele tem que ser profissional, um bom comunicador, um bom colaborador para trabalhar em equipe, tem que saber liderar e ser liderado, tem que ser um defensor da saúde. Aí ele é um expert. Aí ele está pronto para dizer aqui no topo da pirâmide que ele é. Tem uma série de aspectos a mais aqui no profissionalismo que entram como ética profissional, capacidade de discernimento de como agir em determinadas ações. E para isso tudo a gente tem que pensar em métodos de avaliação que deem cobertura a todas essas competências que a gente espera dos profissionais que a gente esteja formando. Isso está desenhado para medicina, mas é fácil que a gente consiga visualizar o quanto isso é importante para qualquer profissional da saúde, e é óbvio que a gente consegue extrapolar para qualquer outro profissional, não exclusivamente profissional da saúde. Tudo bem? Todos aí? Alguém quer fazer alguma pergunta? Ou posso continuar? Vou lá, então. Quando a gente fala de avaliação, então, de um modo geral, a gente consegue subdividir em dois grandes grupos. Avaliação somativa, que é aquilo que a gente está mais acostumado, que é a avaliação que vai dar uma nota para o aluno e, de acordo com essa média, vai definir se ele passa de ano ou não. E avaliação formativa, que é aquela que vai dar feedback para o aluno para que ele possa melhorar o seu método de ensino.
A gente costuma dizer que a avaliação somativa, a clássica, é a avaliação do aprendizado. Mas a avaliação formativa é a avaliação para o aprendizado. É usar a avaliação não com o peso de que ela vai te aprovar ou reprovar, mas é um momento em que o professor pode te dar feedback e você possa corrigir a sua rota de aprendizado. Os dois processos se complementam e eles são fundamentais. Quando a gente fala da somativa, então você vai ter a medição o quê? Da aquisição do conhecimento, dos objetivos educacionais. Ela pode ter pouco feedback, não importa se eu vou falar para o aluno como ele deve estudar ou não, ele vai receber a nota lá, 4,5. Já é óbvio que ele vai ter que estudar. Ela é quantitativa, ranqueadora, ela marca as progressões, não precisa ser tão frequente, eu posso fazer num semestre duas avaliações, por exemplo. Ela é formal, gera uma certa competitividade entre os alunos e também ansiedade. É o estereótipo do que a gente conhece como prova. A avaliação formativa, ela valoriza o quê? As discussões, as trocas, onde o professor é um mediador desse processo todo. Então, através da avaliação formativa, você tem o acompanhamento da aquisição dos objetivos educacionais, você fornece feedback continuamente para os alunos, de preferência individualizado ou para grupos menores. Ela é qualitativa, ela não vai gerar competição. O fato de você não saber hoje significa que você vai ter oportunidade de ler algo a mais ou conversar algo a mais com o professor, mas isso não vai impactar na sua nota, porque a gente está trabalhando em conjunto para que todos atinjam o mesmo nível de excelência. Então ela não é punitiva, ela é frequente, ela pode ser diária, é uma conversa, ou é um Google Forms, ou é um One Minute Paper, ou qualquer método em que o aluno te demonstra aquilo que ele aprendeu, e aí você tem chance de dar feedback. Ela é informal e ela é individualizada. A gente costuma dizer que a avaliação somativa clássica é como um treinador que culpa o jogador por não ter tido um bom desempenho. Você tirou 4, você vai ser reprovado. Enquanto a avaliação formativa é quando você tem um coach, você tem um técnico que está lá para visualizar as jogadas e trazer informação para os jogadores e tirar o que há de melhor de cada um dos jogadores para que cada um tenha o seu melhor desempenho. Na avaliação somativa, você faz um curso de 6 meses, no final você tem uma nota, passou ou não. Na formativa, o tempo não importa. Se você está com mais dificuldade de entender um conceito, o professor vai gastar um tempo a mais com você, vai utilizar outras alternativas, mas o objetivo não é chegar no fim do semestre e você ter uma nota. O objetivo é que todos da sala cheguem ao final com o mesmo tipo de conhecimento para progressão. A gente tem muita dificuldade de pensar de maneira formativa, que a gente está acostumado desde 1599, no modelo jesuítico, lá o Ratio Studiorum, que era um guia de pedagogia sobre como os jesuítas deviam catequizar. Então, havia transmissão de conhecimento através da palestra, um exercício para treino e prova. Transmissão de conhecimento, exercício e prova. É isso que a gente faz desde 1599. Fazer qualquer coisa diferente disso demanda bastante ATP. E aí vem as questões. Questões testes ou questões dissertativas? Olha, se a gente pensar em provas dissertativas, a gente sabe que algumas habilidades dos alunos podem ser avaliadas. A gente vai saber se o aluno é capaz de relacionar assuntos, organizar conhecimento, definir termos, selecionar o que explicar, se ele faz crítica, se ele é capaz de comparar, esquematizar, exemplificar, sintetizar, explicar, interpretar, analisar, descrever, são muitas coisas. E é fantástico fazer prova dissertativa. Mas tem dificuldades. Por exemplo, o tempo necessário para correção. Todos que são professores aqui sabem o quanto é penoso a gente fazer uma prova dissertativa longa para uma turma grande. Eu tenho 180 alunos nas minhas turmas de medicina. Então, se eu fizer uma prova com 10 questões dissertativas, eu vou ter 1.800 questões para ler. O tempo para correção é algo a se pensar. O tempo de prova para os alunos. Poxa, para fazer uma prova com 10 questões dissertativas de bioquímica, vai de 3 a 4 horas. E eu vou conseguir cobrir menos do conteúdo. Por quê? O que a gente coloca em uma prova é uma amostragem do universo de conhecimento que foi explorado com os alunos. Se eu tenho muito tempo de prova, porque cada uma das questões leva muito tempo, eu consigo fazer pouca cobertura de conteúdo.
Se eu pensar em prova-teste em contrapartida, eu consigo fazer muito mais questões, eu consigo uma melhor cobertura do conteúdo. E algo que é sempre presente é a subjetividade na hora da correção destas provas. Então, provas dissertativas são fantásticas, mas a gente tem que levar em consideração tudo isso aqui. Já as provas do tipo teste, elas têm um universo de habilidades a serem avaliadas que é menor, é mais restrito. Elas vão avaliar se o aluno tem discernimento, porque as alternativas estão dadas e ele tem que escolher qual é a melhor. A gente avalia se ele tem um conhecimento global e se ele tem capacidade de julgamento. Então a gente tem que pegar este conjunto, essas três habilidades, e aprimorar a prova de modo que a resposta com base nestas três tenha validade. Ou seja, que quando o aluno é aprovado em uma prova teste que tenha 100 questões, este desempenho dele reflita como ele efetivamente está preparado para assumir o campo profissional. Quais são as vantagens da prova de teste? A correção é simples e rápida, pode ser até automatizada via celular hoje em dia, tem aplicativo para isso. Super objetiva, consigo fazer uma cobertura de conteúdo maior, se lá na prova dissertativa eu colocava 10 questões, aqui eu coloco 100, muito facilmente. Consigo montar bancos de questões, e o que é bem legal é que devido à objetividade, eu consigo ter comparabilidade de desempenho intergrupos. Se eu aplicar a mesma prova para vários grupos, como não tem a subjetividade da correção, eu consigo um melhor parâmetro de comparabilidade, reprodutibilidade. Porém, para fazer uma boa prova teste, o tempo de elaboração é muito maior. Para fazer uma prova teste de qualquer jeito, eu levo o mesmo tempo que uma prova dissertativa. Mas uma boa prova teste, eu levo bastante tempo. Eu sou de uma equipe que faz algumas provas globais para medicina. Então, são alguns exames globais de terceiro ano, de quinto ano, já participei de grupos de prova de residência. Para a gente fazer uma boa questão teste, que vai permitir, né, distinguir o aluno bom do aluno que não tem tanto conhecimento, ou seja, que vai ter validade, a gente, em equipes de 10 pessoas, às vezes passa cerca de 3, 4 horas numa única questão. Então, o tempo para elaboração destes bons testes é muito grande. A gente precisa de muito conhecimento para elaboração desses testes, principalmente se a gente está pensando em concursos ou coisas maiores, porque a gente não quer que haja judicialização. Manter os bancos de questão atualizados e não vazados é muito difícil, mas a gente acaba analisando um número limitado aí de habilidades. Então, a gente tem que saber lidar com isso, tem que aprender a lidar com isso. Tá? Vamos pensar numa outra característica aí do mundo da educação, que é elaboração de um blueprint com base nos objetivos de prova. Então, digamos que eu queira ter no exame de bioquímica esses 13 temas aqui. Estrutura de carboidratos, estrutura de proteínas, estrutura de lipídios, proteínas plasmáticas, enfim. E aí eu penso, quantos testes eu preciso fazer de cada uma dessas questões para que a minha prova tenha validade? Para que eu possa dizer que o aluno tem conhecimento daquilo ou não? Essa é a pergunta que eu mais recebo quando eu venho falar desse tema. Qual é o mínimo de testes que eu tenho que fazer para que a prova seja válida? Depende do meu objetivo. Se o meu objetivo é simplesmente ranquear os alunos, dizer passa ou não passa, eu posso fazer 13 testes. Um teste de cada um dos temas. Ele tem que tirar a nota mínima, que eu defino como corte, passou, passou, não passou, não passou, pronto. Agora, se eu quiser, por exemplo, ter qualquer noção sobre como foi o curso de lipídios, como foi que esse aluno aprendeu glicólise e gliconeogênese, se eu tiver só uma questão de cada tema, por exemplo, se eu tenho uma questão de hemoglobina e o aluno errou essa questão de hemoglobina, eu tenho como dizer se esse aluno sabe bioquímica da hemoglobina ou não sabe? Não tenho como, tá? Então, se o meu objetivo é simplesmente ranquear os alunos, fazer um corte, passa, não passa, tanto faz o número de questões, quanto menos, mais fácil para mim. Se o meu objetivo é poder avaliar o meu programa de ensino-aprendizagem, então eu preciso ter vários testes de cada um desses temas. Digamos, 10 testes, então vou fazer uma prova de 130 testes, pode ser. Se
das 10 questões de ciclo de Krebs, o aluno errou 9, eu posso dizer que ele não sabe o ciclo de Krebs. Se tivesse uma questão só e ele errasse só uma questão, não teria como dizer nada. Então, o critério para saber quantos testes a gente precisa fazer depende dos objetivos da prova. Quando a gente está preocupado com o programa, preocupado em aprimorar o processo de ensino-aprendizagem, a gente vai fazer provas maiores. Mas uma coisa legal é que uma prova mais complexa pode ter questões interligadas. E eu posso ter uma questão, por exemplo, que avalie vários tópicos. Eu posso ter uma questão sobre hemoglobina, mas que fale também sobre glicólise e gliconeogênese. Né? O aluno precisa poder correlacionar esses dois temas para chegar à resposta correta. Isso é muito fácil quando a gente fala de baixa saturação de oxigênio, com switching para respiração anaeróbica, por exemplo, aumento de lactato, marcador, né, do paciente na UTI, de prognóstico. A gente consegue fazer combinações. Então, numa questão só, eu vou ver se ele sabe dois temas. Ou seja, numa prova com 100 testes, eu posso avaliar muito mais do que 100 temas diferentes. E a gente pode trabalhar com isso. Tá? A importância aí da gente conseguir definir qual é o código da questão, quais são os temas que ela efetivamente está avaliando. E aí, para conseguir fazer tantas questões, a gente precisa ter também o que eu chamo de blueprint da aula. Eu vou entrar em sala para dar uma aula de glicólise e gliconeogênese, eu preciso montar o esqueleto do que eu vou falar nessa aula. Eu fiz esse slide aqui, eu consigo falar numa aula de glicólise e gliconeogênese, por exemplo, esses 14 tópicos. Eu vou ter que falar de manutenção em função de glicemia, porcentagem de glicose nos alimentos, composição dos alimentos, como é a absorção dessa glicose, qual o papel do glicogênio hepático e muscular como fonte endógena de glicose, até chegar em efeito Warburg e atividade física, limiar de lactato, uma série de aspectos. Então, quando a gente tem muito claro o blueprint de aula, fica muito fácil da gente fazer várias questões. Se eu pensar só a aula de glicólise e gliconeogênese e alguém me pedir 14 questões, eu vou chorar. Eu não sei fazer 14 questões sobre a aula de glicólise e gliconeogênese, é muito. Mas se eu tiver esse esqueleto de aula e eu consigo separar em 14 temas, eu consigo fazer uma questão sobre cada um desses temas. Parando para olhar bem, dá para fazer até 2 ou 3. Então eu passo aqui, em vez de, nossa, 14 é demais, para facilmente chegando a 45 questões, teste, de uma aula de 3 horas. E aí a gente vai enriquecendo o nosso banco de questões. Mas percebem? Isso está totalmente associado com o que a gente espera do aluno. Esse blueprint depende das competências que a gente espera que o aluno atinja. Se eu não tenho definidas quais são as competências e habilidades que eu quero, eu não consigo ter um esqueleto tão rico, e aí eu não vou ter esse reflexo numa avaliação tão rica e com tanta validade. Os riscos de não definir os objetivos de aula e de prova é ter que fazer uma questão teste e fazer a seguinte questão: sobre a via glicolítica é correto afirmar? 2 pontos. E aí eu vou listar alternativas. Essa é a pior questão teste que pode existir. Por quê? Nem pergunta tem. Se eu não tiver as alternativas, eu não consigo responder essa questão. Eu não sei o que está sendo perguntado. Eu estou sendo jogado para uma prova que é do tipo múltipla escolha, mas ela é verdadeira ou falso, na verdade. Pior que essa, só se eu fizer invertido. Sobre a via glicolítica, todas as alternativas estão corretas, exceto. Porque aí eu ainda estou trazendo um grau de dificuldade, que é da inversão de raciocínio, que não me contribui em nada para me dizer se o aluno sabe bioquímica ou não. Mas só complicou a vida dele ao fazer a prova, ao preencher o gabarito. Eu induzo ele a cometer erros que não vão me dizer nada sobre o seu desempenho. Então a gente tem que saber como fazer essas questões. E aí é por isso que eu vou entrar agora nas técnicas sobre como fazer questões testes que apresentem essa validade que a gente está falando. Então isso vem da parte teórica de um workshop desenvolvido aqui na Santa Casa por esses professores, eu sou um deles, a gente mistura professores de patologia, morfologia e fisiologia para que a gente consiga fazer essas provas. Muito do que eu vou falar aqui está neste manual, Construindo Teste Escrito, Questões para Ciências Básicas e Clínicas, do National Board of Medical Examiners, que é uma central americana que fica na Filadélfia e que faz as provas dos STEPs, que são provas que credenciam e habilitam o médico a clínica a efetivamente atuar como profissional nos Estados Unidos.
Então, existem vários tipos de prova, existem provas que são do tipo verdadeiro ou falso, como aquela que eu falei, sobre tal coisa é correto afirmar, aquilo é verdadeiro ou falso. Provas com conjuntos de informações, você dá algumas afirmativas, aí você fala, são corretos os itens 1, 1 e 2, 2 e 3, 3 e 4, uma confusão sem fim. Algumas que falam de todas as anteriores, nenhuma das anteriores, mas quando a gente está fazendo provas grandes, a gente sabe que isso é muito passível de judicialização. É muito fácil você cair em judicialização, né, contestação de resultado, de gabarito, quando a gente tem provas deste tipo, desta natureza. Então, a gente trabalha sempre com provas onde uma única alternativa é a correta, pode ter 4 ou 5 alternativas, mas a gente precisa trabalhar em situações em que as alternativas erradas não são absolutamente erradas, elas são distratores. Elas têm o menor potencial de serem corretas. Dependendo do contexto, elas até seriam corretas, mas o aluno precisa interpretar muito bem um contexto para saber que elas não são. Então, as questões erradas, sendo distratores, não são alternativas estapafúrdias, aleatórias, qualquer coisa que o aluno sabe que não é, porque é isso, destaca, isso chama atenção, ele sabe que aquilo não é correto, você aumenta a chance dele acertar por chute, né? As alternativas erradas são aquelas que poderiam, então, ser verdadeiras, mas num outro contexto, ou seja, a questão tem que ter um contexto bem definido para o aluno ser capaz de julgar, e esse contexto tem que ter tudo a ver com o objetivo educacional da disciplina, com o ambiente profissional daquele aluno. Como a gente sabe que uma questão é ruim, por exemplo, ela foi aplicada e todo mundo errou, ou ela foi aplicada e todo mundo acertou, são questões ruins. Ou então, ela foi aplicada, os alunos que foram super mal na prova, tiveram uma nota baixa, acertaram aquela questão, ou seja, ela não foi capaz de distinguir que eles não têm conhecimento. Ou o contrário, alunos que foram super bem na prova erraram aquela questão, ela tem alguma pegadinha, ela tem algum viés que faz mesmo o aluno que tem conhecimento errar. Então a gente faz uma série de análises que a gente chama de psicométricas, baseadas em estatísticas, após a aplicação das questões, para saber se as questões foram boas ou não. E com base nessas psicometrias, a gente acaba descobrindo uma série de características que são comuns às questões que são ruins. Que eu não vou chamar de questões ruins, vou falar questões apresentando muitas falhas. Em azul, questões ideais. Então, eu vou mostrar uma série dessas questões, só para a gente ter em mente o que isto significa. Qual foi o aprendizado que veio de tanta análise, de tantas provas. Apresentar uma questão, então, com múltiplas falhas. Para começar, ela não tem pergunta. Ela é uma afirmação. As declarações verdadeiras sobre Covid-19 incluem. E aí eu tenho lá 4 alternativas. Crianças com Covid são assintomáticas, diabéticos com Covid precisam de UTI, a taxa de morte é de 0,2%, diagnóstico é sorológico. Por que que essa é uma questão ruim? Se a gente der essa questão para um grupo de especialistas debater, eles vão debater e eles vão ter, não vão chegar a um consenso facilmente, vai ter controvérsias. Uma questão que num board de especialistas gera controvérsia não é uma questão boa. Não tem pergunta. A regra é sempre, você cria um contexto, descreve um histórico, você faz uma pergunta com base nesse contexto, e aí, se o aluno cobrir as alternativas, ele tem que ser capaz de responder. Uma questão teste boa é essa. Lendo o contexto e lendo a pergunta, ele tem como saber qual é a resposta. Se ele não tem, por exemplo, se ele cobrir as alternativas aqui, ele não consegue responder nada, né? Porque nem pergunta tem. As alternativas não são homogêneas. Por exemplo, cada uma vai numa temática diferente. Crianças são assintomáticas, estou falando de sintoma. O outro está falando de gravidade, a outra está falando de morte, a outra está falando de diagnóstico, cada uma vai para uma vertente diferente. Isso não é bom numa questão também, as alternativas precisam ser homogêneas em relação à temática. Eu vou perguntar qual é o patógeno, as alternativas têm que ter cada uma um patógeno. Vou perguntar qual é o fármaco, cada alternativa tem que ter um fármaco, e por aí vai, tá? E aqui é uma questão do tipo verdadeiro ou falso. A gente não tem a situação de qual é a melhor alternativa. Como elas estão em temáticas diferentes, eu não tenho uma crescente de essa poderia estar correta, mas essa está mais correta. Não, cada uma foi para um lado diferente, eu não tenho como ter essa comparabilidade. Tá? Uma questão não pode ser baseada num contexto que foi discutido em aula, porque nem todas as aulas são iguais.
e elas precisam, então, ser respondidas independentemente da aula. Se elas estudarem aquele tema, seja por qual via, elas vão ter que ser capazes de responder bem aquela questão. Outra questão com múltiplas falhas. Em crianças, a doença de Pompe está associada a déficit de crescimento, alterações hepáticas, alterações cardíacas, morte precoce. É péssimo usar associado a, é útil para, é importante, pode ou poderia ser, geralmente é, frequentemente é. Isso fica notório para o aluno que a gente está tentando deixar a questão o mais neutra possível, porque a gente ou não tem certeza se aquilo é sempre verdadeiro ou não, ou se for uma prova da área das biológicas em que nada é absoluto, a gente já sabe que aquela não é a alternativa correta. Por exemplo, se eu falar, é sempre dessa maneira. Então, eu tento ensaboar a questão alternativa correta, quando geralmente é, frequentemente é. São termos ruins para as questões. Aqui, eu estou falando de crianças, mas é genérico. Qual idade? Estou falando que ela, a doença está associada com algo, mas eu não estou falando qual é a gravidade dessa doença, porque ela pode ser diferente para cada paciente. Tá? Associado com é impreciso, pode ser causa, pode ser consequência, e de novo não tem pergunta. Aqui eu tenho um outro exemplo, só para mostrar para vocês como é essa questão do cada alternativa tirando para um lado. Qual das alternativas é verdadeira sobre hiperuricemia? Um fala da herança, a outra fala que está associada com dor, a outra fala que pode estar associada com gota. É mais comum em homens, está falando do gênero. Pode ser tratada com inibidor de xantina, é tratamento. Eu não tenho como comparar essas respostas em relação a qual é a mais correta ou menos correta. Cada uma foi um tiro para um lado totalmente diferente. E aqui uma pergunta boa. Opa. É um caso clínico, que não precisa ser clínico, pode ser uma contextualização de algo do laboratório, numa boa. O que precisa é um contexto, que eu preciso é chegar no mínimo no saber como, no segundo patamar lá da pirâmide de Miller. Então eu tenho um caso clínico e aí eu tenho uma pergunta destacada. Qual a alteração que mais provavelmente precipitou o quadro do paciente? Mesmo que eu não olhe para as alternativas, eu tenho como responder, é isso que a gente precisa. E aí, a pergunta foi focada, as alternativas são homogêneas, todas elas são acometimentos. Né? São alterações patológicas. Ou seja, tem uma pergunta, a pergunta é focada, as alternativas são homogêneas, e nenhuma é absurda. Se ele estudar o caso efetivamente, ele vai ver que poderia ser qualquer uma dessas. São bons distratores, como eu disse, né? E não alternativas erradas estapafúrdias. Aqui, por exemplo, só para a gente sair da questão do caso clínico, tem um contexto de um laboratório, fala-se de uma alteração que ocorreu numa célula em cultura, que foi provocada lá, e aí pergunta-se algo. Há homogeneidade nas alternativas, vejam, todas são do mesmo tamanho, todas são na mesma linha, na mesma temática, a gente pode aplicar isso em diversas situações diferentes. Para tornar uma prova multidisciplinar, no nosso caso, da saúde, em vez de dizer que o paciente tem uma doença, eu vou descrever os sintomas, porque aí, além de tudo, ele tem que saber quais são os sintomas, inferir qual é a doença, para responder a pergunta. Em vez de dizer que ele tem a doença, eu posso descrever resultados de exames, eu posso pôr exames de imagem. Em vez de dar o nome de um medicamento que ele usa, eu posso falar um mecanismo, e o paciente toma um medicamento que é inibidor da enzima conversora de angiotensina. Eu estou tornando a questão mais complexa, eu estou trazendo um contexto que eu sei que quando aquele aluno acertar aquela questão, ele tem uma série de conhecimentos a mais, ou seja, uma questão de maior validade. Né? Aqui, quais críticas dos seguintes testes? É muito, muito comum que tenha o quê? Dica ressonante no enunciado. Então eu falo que o paciente tem uma região lá que estava inchada, quente, com pus. E aí eu pergunto do padrão inflamatório, purulento. Ele vai ver pus, purulento. São palavras parecidas. E mesmo que o aluno não saiba nada disso, ele vai pegar essas associações. Às vezes, alguém que nem é aluno do curso, só de pegar a nossa questão, quando ela não é tão bem feita, consegue chegar à resposta correta. Eu fiz um teste uma vez, fazendo uma prova em outra língua que eu não sabia. Né? Trouxeram lá uma prova num idioma que não era conhecido por ninguém da sala, não era inglês, não era nada do tipo, era algo bem estapafúrdio, e aí, só pegando esse tipo de dica, a gente consegue responder várias destas questões.
Olha aqui, por exemplo, o infarto é a única alternativa possível aqui, independente da gente saber o que é infarto, é a alternativa A. Infarto é a necrose tecidual que ocorre por isquemia. Por quê? Tem um problema gramatical nas outras. O infarto é, geralmente, é anêmico. O que, que esse E está fazendo de novo aqui? O infarto é, o seu padrão de necrose é de coagulação. E a gente faz isso. Sabe por quê? E quando a gente faz uma pergunta, que aqui nem tem, e gera alternativa, a gente toma mais cuidado com a alternativa correta. E ignora completamente as outras. Faz as outras rapidamente, de qualquer jeito. Elas saem com problemas gramaticais que indicam que elas não são a alternativa correta. É comum a gente ter sobreposição das faixas. Por exemplo, independente da pergunta, é menos de 20, é de 10 a 30, né? Ué, de 10 a 30 eu posso ter alguma coisa que é menos de 20, é mais de 50, é 90, 90 é mais de 50. Se você chegar, fizer uma análise aqui, você chega na resposta correta sem saber o assunto. Ou então, algo que é bem comum, a gente gosta de perguntar duas coisas e aí faz duplinhas. Neutrófilos e macrófagos, linfócitos e macrófagos, neutrófilos e plasmócitos. Tem uns estudos que mostram que isso é intuitivo, todo professor faz isso. Ele repete um maior número de vezes aquilo que é da alternativa correta. Então, o aluno pega questões desse tipo, de duplinha, ele simplesmente conta neutrófilos, 1, 2, macrófagos, 1, 2, 3. Os que mais aparecem são neutrófilos e macrófagos. Então, a alternativa correta é aquela que tem os dois. Os alunos sabem disso. E eles facilmente respondem sem saber o assunto. Então, fazer questão com duplinha, nunca. Ou conta o número de duplinhas que você está pondo de modo que fique tudo no mesmo número. Ou que fique um número que não indique para o aluno que aquela é a alternativa correta. Tá? Termos imprecisos, muito alto, baixo, alto. O que é baixo, o que é alto, o que é muito alto? Tá? Imprecisão nas alternativas é ruim. Isso é clássico. Você faz uma pergunta qualquer e o aluno sabe imediatamente qual é a resposta, porque a resposta correta é a maior. O professor quer fazer com que a resposta correta seja tão correta, ele quer cuidar tanto para que nenhum aluno questione que aquilo talvez não seja correta, que ele começa a pendurar detalhes na alternativa correta para torná-la super correta. Mas não se atenta que as erradas ficaram pequenas e a correta ficou gigantesca. Eu ofereço workshop em várias universidades sobre esse método, sobre elaboração de questões teste. E aí os professores fazem questões teste, entregam para mim para eu avaliar antes deles terem essa aula. É uma porcentagem enorme de questões que vêm dessa natureza. A resposta correta imediatamente é identificável porque ela é mais longa do que as outras. Existe algo bem interessante quando a gente tem provas longas que uma questão oferece a resposta da outra. Então, a questão 1 me fala que a rivaroxabana é um anticoagulante oral. Então, a rivaroxabana é um anticoagulante oral, é usado para inibir um dos fatores da coagulação sanguínea. Qual é esse fator? Tá. Aí eu vou lá para outra questão, tá lá. Dentre os medicamentos abaixo, assinale aquele que corresponde a um anticoagulante oral. E aí eu tenho rivaroxabana. Rivaroxabana é heparina, ciximab e epitifibatida. Eu acabei de falar na outra questão que a rivaroxabana era um anticoagulante oral. Frequentemente a gente encontra isso também. Pares de questões em que um dá a resposta para o outro, né? Outro problema que a gente encontra nas provas, e aí não é porque entrega a resposta, mas é porque traz uma dificuldade desnecessária. Você dá um caso inteiro, você contextualiza, você fala um monte de coisa, o paciente está com icterícia, foi feita a tomografia computadorizada do abdômen, você observou a presença de um tumor na cabeça do pâncreas, ó que específico, o exame de sangue mostrou isso, isso, isso e tal, e aí você pergunta qual a substância que se conjuga com a bilirrubina no hepatócito. E não importa, o caso clínico pode ser qualquer um, a substância que se conjuga com a bilirrubina no hepatócito vai ser sempre o ácido glicurônico. É o processo de glicuronidação. Então, não adianta botar contexto se o contexto não vai servir para dirigir a escolha do aluno. O contexto tem que ser efetivamente utilizado para o aluno conseguir fazer discernimentos e você poder descobrir, por análise da prova, do resultado da prova, se ele fez esses julgamentos complexos ou não. Tá? O que a gente tem aqui? Muita informação que não é necessária,
isso confunde o aluno, então a gente precisa ser mais focado, a gente precisa dar informações que efetivamente ele vai usar. Eu já vi provas em que, por exemplo, falava de um caso clínico e aí o paciente tinha uma característica a mais, ele tinha um sintoma, e aí aquilo não tinha nada a ver. Aí chegava-se a resposta correta pelos outros sintomas, mas aí a gente perguntou para o autor da questão, tá, mas por que você colocou isso aqui, que o paciente está vomitando? Ele falou assim, ah, o paciente mentiu, é para saber se o aluno consegue discernir isso. Você não vai colocar numa prova alguma coisa do tipo, ah, o paciente mentiu, aquela informação não é real, para saber se o aluno tem que filtrar. O que você vai colocar na prova é clássico, a gente não pode querer confundir o aluno dessa maneira. Usar exceto é muito ruim, porque inverte a forma de raciocínio, exceto, todas são corretas, exceto essa, qual é a incorreta? É bom no vestibular, que aí você ajuda a selecionar, por exemplo, uma outra habilidade de raciocínio do aluno, você vê se ele tem, se ele consegue fazer essas inversões, pode ser que para o vestibular seja de interesse, eu questiono, eu acho que nem lá é. Agora, uma prova de bioquímica, uma prova de biofísica, uma prova de fisiologia, porque aí eu quero saber se o aluno faz raciocínios invertidos. Não tem a menor lógica, não tem a menor necessidade. Questões em que as alternativas se esgotam. Eu tenho lá como alternativa, então, o que, que vai acontecer, né, lá com a qualidade do diagnóstico? Aumenta, diminui, fica igual? Não tem como acontecer outra coisa. Ou uma coisa aumenta ou diminui ou fica igual, as três já se esgotaram. E aí eu tenho uma quarta ainda que desmente algo que está dito lá. Fala que a introdução da inteligência artificial ocorreu, aí aqui fala que não será introduzida. Então a gente tem que tomar cuidado com uma leitura mais global, né? Porque senão a gente entrega várias coisas dessa maneira. Se eu tenho nas alternativas todas começando do mesmo jeito, a hipoglicemia se deve a incapacidade de, incapacidade de, incapacidade de, incapacidade de, para que complicar? Eu simplesmente falo que esta hipoglicemia se deve à incapacidade de, dois pontos, e já começo no liberação para frente, né? Facilita também a leitura do aluno, facilita com que eu tenha mais questões numa mesma prova, porque ele não vai perder tanto tempo. Então, cada questão deve se concentrar num conceito importante que tenha a ver com os objetivos educacionais. Eu não vou perguntar alguma coisa que, tá bom, o aluno sabe isso, mas e daí? Tem que ter uma vinheta descritiva, ou seja, tem que ter um contexto, seja clínico, seja laboratorial, o contexto de aplicação do conhecimento daquela disciplina, de preferência para aquela turma que faz parte de um curso específico. E aí, é preferível que você faça questões mais elaboradas, né, em que o conhecimento aplicado seja testado e não simplesmente recordar qual é o nome do medicamento que tem tal mecanismo. Não tem muito sentido. Eu não vou saber dizer muito sobre o aluno, se ele acerta ou se ele erra, ele simplesmente não lembra, né? As alternativas devem ser homogêneas e plausíveis, a gente tem que remover falhas técnicas que somam dificuldade, mas que é irrelevante, e aí, quando a gente não sabe que alternativa errada usar, pegar uma frase qualquer do livro e pôr na negativa, por exemplo, a hemoglobina, eu vou ver lá no livro, a hemoglobina é responsável pelo transporte de oxigênio. Ah, tá bom, então vou só inverter isso aqui, eu ponho lá como alternativa. A hemoglobina não é responsável pelo transporte de oxigênio. Tá evidente, ululante que aquilo tá errado. Eu só pus o não para aquilo ficar errado. Porque, imagina numa situação, por que no livro estaria escrito algo que a hemoglobina não é? Né? A gente faz as coisas de maneira positiva, a gente vai descrever o que é, não vai descrever o que não é. Então, nas alternativas onde eu descrevo o que não é, eu já sei que aquilo foi o professor caçando alguma coisa para pôr como alternativa errada. E aí eu tenho alguns exemplos aqui de como fazer essas vinhetas, mas que a gente não precisa ver agora, e que fala, por exemplo, quais os tipos de pergunta que a gente geralmente coloca. Isso de qual é a correta não é pergunta. Então eu tenho que ter perguntas do tipo, qual é a causa mais provável da doença? Qual é o agente infeccioso mais provável? Esse paciente provavelmente apresenta deficiência de qual enzima? São coisas do tipo, lembra, o aluno cobrindo as alternativas, ele tem que conseguir responder a questão como se ela fosse dissertativa, tá? Enfim, a gente tem que tomar cuidado com os erros que geralmente acabam entregando que aquela resposta é correta. A gente apresentou algumas dicas aqui.
Se a gente assumir, isso é o principal, quando a gente assume que as alternativas não corretas devem ser distratores e não alternativas erradas, estapafúrdias, a gente já melhora muito a validade da nossa prova. Se a gente faz o aluno parar e pensar e falar, putz, todas essas alternativas poderiam ser, mas neste contexto que foi apresentado, qual é? A gente transformou a nossa prova teste brutalmente, tá? Porque a gente está fazendo o aluno raciocinar como se ele fosse fazer uma prova dissertativa. Então, a prova teste não é mais fácil do que uma prova dissertativa. Uma prova teste bem feita não avalia menos do que uma prova dissertativa. Mas existe uma série de parâmetros que a gente precisa seguir para que essa prova efetivamente tenha validade. Eu já falei demais, então eu paro por aqui e abro para pergunta, se tiver tempo, para a gente poder conversar um pouco. Uhum. Obrigado, Wagner, muito bom. Bom, vamos abrir para as perguntas, então? Alguém? Deixa eu colocar aqui. Vocês podem... Sheila, desculpa, tinha pergunta, no, tinha pergunta no chat, não sei se você vai falar das perguntas ou permite que as pessoas falem. Não, se, quem quiser pode falar, sim. Eu vi que tem pergunta do professor Marco Randi, do Jorge. Por favor. É Rita, está com a mão levantada, pode falar. Boa tarde. Muito boa sua, os seus exemplos, Wagner. Muito obrigada, porque eu algumas vezes me reconheci dos dois lados. Uma como aluna, né, usando essas estratégias, e outra como professora, né? Todos a gente, nós. Assim, naquele, naquela dificuldade, né, de elaborar, né, e a gente... Eu dei aula há muitos anos e, assim, eu nunca gostei de prova-teste, exatamente porque eu julgava que era mais fácil e não estava tão atenta a essas estratégias de elaborar uma prova-teste e caía dentro de muitas dessas colocações que você fez, né? Muitas. E aí foi bastante interessante, eu acho que isso foi muito esclarecedor dos seus exemplos, né? E aí uma coisa que me ocorreu é que eu senti na época foi quando virou, em algumas universidades, o tipo de prova começou a ser multidisciplinar. E aí virou uma confusão, porque a gente tinha que, por exemplo, fazer uma questão dentro do contexto da fisiologia, usando a bioquímica, a microbiologia e a farmaco. Então, tinham questões que eram, assim, com erros, já no enunciado, com erros grotescos, né? Porque ninguém conhecia, né? Então, de repente, alguém que fazia uma questão que, o paciente com um pH 6.5, como? Isso já não existe, já partia de um princípio, né? Então, assim, isso foi bastante assustador e isso me deixava muito tensa, né? E preocupada com, assim, a falta de conhecimento mesmo, né? E a obrigatoriedade de você fazer uma questão com todas essas disciplinas, né? Com o contexto dentro e a nossa incompetência para isso, né? Então, eu vi alguns enunciados, na época passavam para mim, para eu avaliar, e assim, eu achava essas coisas absurdas, mas eu não tinha, eu só falava que estava errado, não podia ser, mas eu não tinha a capacidade de limpar isso e fazer uma, não tinha competência, né, ninguém tinha, né, então, assim, se para fazer dentro de uma disciplina já é, por que que eu estou falando isso, porque fazer dentro de uma disciplina já é difícil, quando você pensa numa questão bem elaborada, multidisciplinar, fica bem mais difícil, né? Então, assim, queria te agradecer, né? Eu queria saber se você tem um pouco de experiência nisso, de fazer as questões, né, multidisciplinares.
E te agradecer muito pelo seu conhecimento, que realmente vai fazer a gente reestruturar e pelo menos olhar de uma maneira melhor. Eu não usava as provas testes, mas muitas vezes no ímpeto de ter muitas provas para fazer, muita coisa para corrigir em pouco tempo, escolhia algum, pelo menos parte, punha umas 4 ou 5, mas que era isso, né? Então, não tinha esse tempo todo de preparo, porque, na verdade, não ia ter tempo para nem corrigir, né? Para ler muita coisa. Então, a gente optava por fazer algumas questões, nunca fiz inteira, exatamente, teste, exatamente porque não tinha esse conceito, né? E nem tempo para dedicar tanto. Então, aí você coloca lá umas 4, 5 questões para que valha lá uns 2 pontinhos, mas assim, que não refletiam, realmente não avaliavam e não refletiam o conhecimento, né? É isso mesmo. Eu acho que agora na pandemia a gente está usando muito mais prova-teste, porque o método de ensino online facilita que a prova seja por teste. Então, tem sido bem mais usado. Não existe ninguém com essa competência de fazer essas questões multidisciplinares. Elas precisam ser feitas por equipe. Eu tenho bastante experiência com isso, trabalho nessas equipes. E nas equipes a gente tem geralmente um anatomista com bastante conhecimento de histologia e embriologia, um bioquímico. A gente tem um fisiologista, um farmacologista e tem clínicos. Dependendo do contexto, a gente vai ter médicos especializados em áreas próprias. E a gente começa do nada. Um de nós elabora uma questão, já sabendo que ela vai ser destruída. Não adianta a gente fazer em série. Eu faço e mando para outra pessoa, ela adiciona. A gente tem que estar junto, a gente tem que estar reunido na mesma sala. Então, a gente procura fazer de modo que sejam professores de áreas diferentes. Por exemplo, eu vou fazer uma questão de anatomia, sem ser anatomista. A professora de anatomia vai fazer uma questão de bioquímica, sem saber muito bioquímica. E aí a gente projeta, um fica com o teclado e a gente vai construindo aquela questão. Então, cada um dos que está na sala vai contribuindo, aquela questão sai totalmente transformada. A gente muda o conjunto de alternativas umas 10 vezes por uma questão. Até a gente chegar no final, a gente fica até emocionado. Que questão linda, maravilhosa! Ela parte desde o conhecimento anatômico, passa pela fisiologia e bioquímica, e aí tem uma aplicação clínica. E a pergunta é sobre a decisão de uma conduta médica. Mas o aluno tem que saber tudo isso para escolher qual é a melhor alternativa. Nenhum de nós seria capaz de fazer essa questão sozinho. Tem que ser em equipe. Tem que ser em equipe multidisciplinar. E ainda, os membros dessa equipe precisam ser muito bem escolhidos, porque tem que ser pessoas abertas para essa discussão e crítica, porque elas vão receber críticas. E tem que ser pessoas que têm um conhecimento bem amplo, porque elas vão ter que saber, né, entrar nessa discussão que é multidisciplinar. Então, esse é o único caminho. Obrigada, Vai. O professor Jorge Alejandro está com a mão levantada, por favor. Obrigado. E, Wagner, parabéns, ótima palestra. Eu gostaria Obrigado. de perguntar o que você acha dos testes de múltipla escolha nos tempos de pandemia, quando os estudantes já não estão na aula, estão, não sei onde, na casa deles, provavelmente. Você também não sabe quem está respondendo. Se for matemática, você pode ter a certeza que o estudante não está respondendo, ele pagou para o cara responder. Então, o que fazer, certo? Eles além estão ligados pelo Discord ou outro e discutem entre eles e entre todos, haja a resposta correta. Então, como agir? Ótima pergunta. No mundo ideal, o que eu faria? Questões dissertativas. Se eu tivesse certeza que cada aluno responderia a sua. Que aí ele ia expressar muito daquilo que ele aprendeu. Eu pediria questões do tipo reflexivas. A gente tem falado muito em portfólio ultimamente na área de saúde. Então, o aluno falar reflexivamente sobre o seu processo de aprendizado, além de me dar uma resposta, traz muita informação sobre esse aluno. Só que a gente sabe que os alunos vão plagiar a resposta um do outro. Um colega vai ajudar o outro. Por quê? Para uma prova dissertativa dessa, a gente tem que dar horas para o aluno fazer.
A gente acaba usando prova-teste especificamente para coibir o plágio. O que eu faço? A gente tem um programa que embaralha as perguntas e embaralha as alternativas. Então, eu tenho 180 alunos fazendo as provas ao mesmo tempo, eles têm 2 minutos para responder um teste. Só que eles não têm como conversar entre eles, porque o tempo é curto e cada um começou com uma questão única diferente. E ele tem que responder e passar para a próxima. Se em 2 minutos ele não responde, perdeu aquela questão. Passou para a próxima, ele não pode voltar para a anterior para mudar a resposta, já foi dada a resposta. E mesmo que ele esteja com outro colega, que também caiu com aquela questão, as alternativas estão em posições diferentes. Então, o tempo que eles levariam para descobrir qual é a alternativa correta para passar para os colegas seria maior do que o tempo que eles têm para a prova. É algo que é ruim, porque a gente está priorizando a questão da não cola. Eu não estou fazendo, por exemplo, uma avaliação profunda dos alunos, mas como eu sigo esses critérios de elaboração de questão que eu coloquei aqui, eu acredito, eu tenho percebido que quando o aluno acerta as questões, efetivamente tem um conhecimento associado, as questões têm alguma validade. Pelo menos eu vejo meus colegas que não usam esses métodos reclamando que os alunos todos tiram 9 e 10. Essa é a questão. A gente faz a prova teste, pode fazer o que for, todo mundo tira 9 e 10. Eu, quando aplico as minhas questões, eu consigo uma gaussiana. Então, eu tenho a maior parte dos alunos em torno de 7, alguns alunos que tiram 9 e 10, alguns alunos que tiram 6 e 5. Ou seja, toda vez que a gente tem uma gaussiana como resultado da avaliação, significa real, realidade, né? A gente está tendo uma avaliação real mesmo, porque é um fenômeno biológico, como qualquer outro, desempenho do aluno em relação ao seu estudo, que ele sabe ou que ele entendeu, e vai se distribuir uma curva normal de qualquer maneira. Tá, obrigado. Tem umas perguntas no chat, mas aí eu deixo a Sheila me guiar, se é para... Isso. Não, antes da do chat, tem a aluna Isadora, aluna de doutorado, também está com a mão levantada, por favor, Isadora. Aí. Obrigada, professor Wagner, gostei muito da palestra, foi bem interessante. E a minha pergunta vai um pouco num sentido assim, ano passado, com essa coisa da pandemia, a gente, em conjunto com o professor Marcel, montamos um mini curso de estratégias de cultivo celular, uma coisa assim, tanto para graduação quanto para pós-graduação. E a gente queria aplicar muitas metodologias ativas, fazer um curso diferente, né, que fosse uma coisa mais interativa com os alunos. E, inclusive, tinham questões, tinham tanto de leitura de paper, também questões conceituais, para a gente saber se eles estavam compreendendo o curso. E a gente se bateu muito, porque quando a gente faz uma questão conceitual, talvez um pouco mais claro ver o que é uma resposta certa e uma resposta errada, né? Agora, quando a gente queria perguntar, saber se o aluno tinha desenvolvido alguma noção sobre a estratégia para usar, é difícil, porque a gente ficava pensando como julgar aquela estratégia, sendo que são tantas opções. E talvez a minha pergunta vai um pouco nesse sentido de quando não é uma questão tão, tão certeira, sabe? Quando eu quero realmente explorar o que o aluno compreendeu sobre aquilo que a gente passou. Não sei se fica claro. O que você está me descrevendo me parece avaliação formativa. Você quer colher do aluno se ele adquiriu conhecimento e se não, o seu objetivo não é reprovar ou aprovar o aluno. Exato. Seu objetivo é poder guiar esse aluno para que ele entenda que não é exatamente daquela maneira. Você está querendo utilizar a prova como um instrumento para fazer correção da trajetória de estudo do aluno. Isso é importantíssimo, isso precisa existir, mesmo que você tenha as provas somativas para, no fim, definir quem passa ou não passa, você ter ao longo do curso essas oportunidades para conversar com o aluno sobre o porquê aquilo está muito bem, ou porquê poderia ser melhorado, de que maneira poderia ser melhorado, qual aspecto ele não prestou atenção e que seria relevante ele conhecer, ou mais ainda,
um aluno de alto desempenho que, de repente, demanda do professor algo que você não trouxe para o curso, mas que vale a pena falar para aquele aluno, né? Ele está além do que você prevê como sendo o limite do curso. Não tem problema nenhum. A nossa função como educador é puxar os alunos no seu máximo de conhecimento. Então, quando você me diz que faz esse tipo de prova, a gente não tem muito que se preocupar com está certo ou não está certo. Seria ruim uma prova como essa se você fosse super rígida na correção, existissem alternativas que, pela lógica, o aluno poderia responder aquilo, mas não era exatamente o que você queria, porque não é aquilo que é, não é desse jeito que é feito. Tudo bem, desse jeito que você descreveu tem lógica, mas não é assim que é feito, então vou tirar ponto de você. Se isso fosse somativo, fosse definir se ele passa ou não, guerra. A guerra estava iniciada, né? Agora, se é para gerar a oportunidade de uma conversa mais profunda, construindo com base naquilo que o aluno fez, é fantástico, né? A gente, existe um artigo que fala quais seriam, o que, que aconteceria com a educação se a gente aplicasse as evidências que a gente obtém nas pesquisas, nas pesquisas sobre educação em saúde, que vale para tudo também, não só em saúde. A primeira das coisas é, nunca entregaríamos informações prontas para os alunos, mas sempre faríamos com que ele elaborasse o seu conhecimento. A fase da elaboração, do raciocínio mais, né, elevado, em que ele chega às próprias conclusões, sem ter lido as conclusões, é quando ele efetivamente aprende. A melhor maneira da gente aprender, a gente como professor, é dando aula. Porque para levar o assunto para a aula, a gente precisa elaborar tanto. A gente precisa chegar a algumas lógicas que não estão escritas em lugar nenhum, que os alunos vão perguntar. Mas então tem desse tipo e daquele tipo, e aí como que eu sei qual que é? A gente começa a fazer uns raciocínios mais elaborados. Nessa elaboração que a gente aprende. Então a gente precisa criar um ambiente em que a gente não entrega a informação pronta para o aluno, mas a gente oferece ferramentas e material para que eles façam essa elaboração. E uma prova do jeito que você está falando, que permite feedback do professor, ela complementa, ela fecha perfeitamente essa necessidade. Tá? Então, é excelente. Legal, obrigada, professor. Imagina. Wagner, agora tem algumas perguntas aqui no chat, tem umas perguntas do professor Marco Randi. Primeiro, colocando aqui, né, que a construção dos testes que você apresentou tem o foco no conteúdo de uma disciplina. Né, e quais seriam as suas considerações sobre a elaboração de testes que tenham como foco habilidades e competências, né, do respondente? Então, como, por exemplo, do Enem. Como... Pois é, se a gente pensar no aspecto multidisciplinar, foi como eu já falei para outra professora, a gente teria que fazer elaborações em grupo, em equipe multidisciplinar. Se a gente estiver pensando em competências e habilidades que vão para o topo da pirâmide, se o que a gente quer avaliar, por exemplo, é a postura do aluno, como ele interage com outros profissionais de uma equipe com que ele vai ter que interagir, ou qualquer outra coisa do tipo, se ele é organizado para executar uma tarefa que é manual, se ele tem destreza, a gente não vai fazer prova-teste, a prova-teste não vai ser a mais indicada para isso. A gente vai ter que ir para o ambiente simulado ou para o ambiente real supervisionado. Mas eu acho que a pergunta era mesmo com foco na multidisciplinaridade, né? E aí é trabalhar com equipes que atuam de maneira concomitante para gerar essas questões. Se eu não respondi, pode me dizer que aí a gente conversa mais. Não, ótimo. Tem uma outra pergunta também do professor Marco, que coloca aqui, né, que a maioria dos exemplos que você apresentou tem 4 alternativas, né, de respostas. E se tivesse que ser elaborado 5 alternativas, quer dizer, mais um descritor? Se tem alguma diferença, né, nos objetivos de avaliação entre essas situações, o que, que você... Os psicometristas, na Filadélfia, eles têm uma equipe de psicometristas que fazem essas análises. Eles dizem para a gente que não importa o número de alternativas e que, inclusive, não precisa ser homogêneo. Você pode ter numa mesma prova uma questão com 4, uma questão com 5. Eu já vi questões numa mesma prova até com 9 alternativas. O que eles falam é, você deve se balizar pela qualidade do distrator. Se, com base naquele contexto,
aquelas 9 situações são bons distratores, o aluno vai poder raciocinar e qualquer uma daquelas 9 são possíveis, use 9. Se numa determinada questão só existem 4 distratores possíveis, ou 3, e você vai criar um 5 que deixa de ser um distrator, mas passa a ser uma alternativa errada, estapafúrdia, que o aluno imediatamente elimina, não coloque. Porque você facilita o aluno a visualizar que aquela não é a correta, e ele vai virar o foco dele para uma das que são corretas. Então não coloque, porque isso não vai ajudar em nada. Eles falam que estatisticamente não faz diferença para o resultado da prova se as alternativas são variadas em número. Certo. Mais uma pergunta aqui do chat, Wagner, da Jéssica. Qual seria a melhor forma de contextualizar perguntas mais conceituais? Como que foi exemplificado, por exemplo, o que são lisossomos? Eu tenho um viés de muito para aplicação clínica, mas a gente pode ir para função, por exemplo. O que são lisossomos? A gente sabe quais são as funções do lisossomo. Eu contextualizaria dizendo um cenário de uma célula que não tem lisossomo, e aí eu perguntaria, né? Ou eu faria esse cenário e perguntaria que organela provavelmente essa célula não tem, ou que qual organela que está em excesso nessa célula, de repente se ela apresenta uma hiperatividade de alguma dessas funções. Posso ir para a doença, mas não preciso. Posso ir para um cenário laboratorial de cultura de células, eu vou descrever um comportamento. Eu acho que quando algo é conceitual, a gente nunca precisa cair no conceitual puro de dizer o que é o que não é. A gente contextualiza em relação à função daquilo e aí faz as perguntas com base nisso. E, Wagner, nesse sentido até da contextualização, eu tenho uma pergunta também. Porque, em geral, assim, é bem... Ou, assim, às vezes a gente vê perguntas, né, questões, testes, que ou é uma pergunta muito geral e que acaba sendo aquele teste, né, fácil, que claramente o aluno sabe qual é a resposta correta, né, acaba sendo direcionando facilmente o aluno, ou então você tem perguntas onde existe um detalhamento, né, tão minucioso, que aí você acaba focando no detalhe, e nem sempre aquele detalhe seria o ponto mais importante, né, que você quer avaliar do aluno. Então, como tentar chegar nesse meio termo, sabe? Será que uma das estratégias seria, por exemplo, melhorar essa contextualização da pergunta para direcionar? Como você vê isso daí? A estratégia principal é voltar e pensar em termos de objetivos educacionais. Você está dando um curso de bioquímica e a turma é de biólogos, eles vão ser biólogos. No contexto profissional deles, o que é efetivamente relevante? Os alunos são da fisioterapia, são da medicina, são da química. A gente não consegue ir para uma sala de aula de maneira neutra, sem se importar com qual é a carreira daquele aluno. A gente precisa contextualizar e ter claro qual é o âmbito profissional daquele indivíduo, né? Para aquele profissional que está lá estudando bioquímica com você, o que é relevante? Porque, efetivamente, para um curso de química, a gente focaria em alguns aspectos estruturais que a gente não foca num curso de medicina. Né? Assim como num curso de medicina, a gente foca em algumas doenças decorrentes de alterações estruturais, que não são os exemplos que a gente usa, por exemplo, num curso de farmácia, que é muito mais voltado para diagnóstico e métodos laboratoriais de detecção, análises clínicas. Então, eu acho que a validade da prova, para você dizer, esse aluno merece ser aprovado na minha disciplina, tem muito a ver com esses objetivos educacionais, mas que a gente define no âmbito profissional dele. Então, se a gente não, às vezes a gente é colocado para dar aula num curso que não tem a ver com a nossa formação e a gente não sabe. A minha recomendação e o que eu faço sempre é buscar os profissionais daquela área, daquela instituição, para definir com eles quais são os objetivos, né? Os profissionais dos cursos, das disciplinas especializadas daquela faculdade, vão saber dizer o que se espera, por exemplo, de bioquímica de cada um daqueles profissionais.
Então, acho que esse é o caminho. Perfeito. Senão, a gente faz perguntas que realmente não dizem nada. Ah, o aluno acertou essa, e daí? Ah, ele errou essa, ele não sabe que a interação entre cada um das subunidades da hemoglobina se dá por pontes de hidrogênio ou por interação hidrofóbica. E daí? E daí, na medicina? Né? Qual a diferença isso faz? Mas qual era o seu objetivo quando você trouxe isso para aula no curso de farmácia? Pode ser que lá seja relevante, porque você está esperando outro tipo de entendimento e compreensão com base naquilo que ele vai precisar. Então, aí, ok, ele não saber aquilo é problema. Uhum. Perfeito. Tem mais uma pergunta aqui, também do professor Marco Randi. Ele coloca aqui, né, que a avaliação no sonho, né, do professor é aquela em que todos os estudantes tiram nota 10. O que que você acha dessa afirmação? Se for uma avaliação que vem de uma prova única, a única prova da disciplina, todo mundo tirou 10, tem algum erro, tem algum problema. Foi fácil demais e não avaliou, é isso que eu vou dizer. Agora, se eu fiz, ao longo da minha disciplina, diversos momentos de avaliação formativa, em que os alunos puderam realmente produzir respostas e eu pude discutir com eles por que aquela resposta não era ideal. E numa prova final, depois de 10 avaliações formativas para correção de trajetória, o aluno faz uma avaliação somativa e todo mundo tira 10, tira 9, tira 10, aí é o meu sonho, eu acho que é o que eu quero. Né? Eu trabalho para maximizar a competência do aluno. Então, não é para puni-lo com uma nota ruim e dizer, ah, reprovou. Mas se eu fizer só uma prova e não tiver as formativas no meio do caminho, e eu tirar, na prova final o aluno tirar 10, tem um problema na minha avaliação. Meu método de avaliação está falho, com certeza. Certo. Tá bom. Tem mais uma pergunta aqui, mais em relação ao programa que você usa para embaralhar as perguntas alternativas? O ambiente virtual de aprendizagem aqui na Santa Casa é o Moodle, o nosso AVA é o Moodle. Dentro do Moodle eu tenho esta ferramenta, eu consigo fazer o input das questões, não sei o que vocês usam aí, mas eu consigo fazer o input das questões quando eu monto a prova, colocando primeiro a pergunta e depois eu coloco isoladamente cada uma das alternativas. Eu tenho um comando lá que eu falo, embaralhar ordem de pergunta, embaralhar alternativas dentro de cada pergunta. E aí ele automaticamente monta provas diferentes para os alunos. Uhum. Perfeito. A Jéssica fez uma pergunta aqui, né? O que eu acho sobre dar uma segunda chance aos alunos no caso de notas muito baixas? Eu acho muito ruim, né? Eu acho muito ruim quando a gente tem como, por exemplo, definido no nosso programa que o aluno tem uma prova de meio de termo, uma prova final, a média é 7, é a média aritmética entre as duas, e aí ele não atingiu, aí eu vou lá e dou outra prova. É, meio que quebra a confiança, né, entre professor e aluno, porque se o aluno sabe que depois o professor vai dar outra chance, ele pode não se dedicar ao longo do semestre, porque ele sabe que ele vai ser facilitado depois. Então, minha alternativa é, dê a estes alunos oportunidades de fazerem provas que não valham nota ao longo do semestre, para vocês poderem discutir respostas e melhor maneira de escrever. Uma coisa que eu faço nas minhas aulas é, no fim da aula eu faço uma pergunta, aí falo, aí arranca uma folha do seu caderno e me entrega a resposta. Dou 5 a 10 minutos para eles escreverem uma resposta para aquilo, como se fosse uma prova. Mas é anônimo, eles não botam nome. Aí eu recebo tudo isso lá na frente, eu leio quantas eu tiver tempo, pode ser 5, pode ser 2, e eu comento, como é anônimo, ninguém se expõe. Eu comento, tá, se fosse uma prova, por que que isso seria problemático? Por que que essa resposta, ó, o aluno respondeu isso, o que que vocês acham que a gente poderia fazer para complementar? Né? Isso é uma maneira de aprender, que os alunos acabam aprendendo mais, e é uma maneira dele saber o que é esperado dele, sem ter um momento final. Tem uma associação que a gente faz em educação, que é a mesma coisa de você... O professor vai lá dar aula teórica, aula teórica, aula teórica, aula teórica. Depois de 2 meses ele faz uma prova e aí ele pune o aluno porque o aluno não foi bem. Uai, imagina se o aluno fosse ser um, por exemplo, patinador ou qualquer coisa do tipo, aqueles que descem montanha, né, de esquiador...
e você desse só 2 meses de aula teórica para ele, no dia da competição, empurrasse ele da montanha e falasse vai. Aí ele cai, se está a tela lá embaixo, você fala, zero. Qual é a sua função como coach? É preparar o aluno para aquilo que ele efetivamente vai ser avaliado, né? E coach, eu estou falando sem o estigma da palavra que ficou péssimo ultimamente. Mas é de treinador. Qual é a sua função? É acompanhar o aluno e instrumentalizá-lo para que ele possa treinar naquela modalidade em que ele efetivamente vai ser testado. Se a gente vai testar o aluno porque ele faz provas, por que a gente não faz essa questão, por exemplo, em todas as aulas, como eu estou dizendo? Chama One Minute Paper, isso do final, que acaba levando mais do que One Minute, mas é uma maneira de feedback super eficiente, rápida, descontraída, divertida, os alunos gostam muito. Ah, isso é bem interessante mesmo, né? Bem, e promove uma discussão, né? Promove um debate também. Promove. Muito bom. O fato de ser anônimo também, você consegue ajudar todo mundo. Eles não vão ter medo de escrever qualquer coisa. Você baixa a guarda total e fala, meu objetivo não é avaliar. Eu só quero discutir. É anônimo, né? Então, é excelente. Bem legal. Então, acho que é isso. Mais alguma pergunta, gente? Então, acho que é isso, Wagner. Muito obrigado. Oi. Sassi, vai passar para mim, né? Isso. Não, eu até coloquei comentar aqui, né, vários comentários no chat aqui da excelente palestra, né, agradecendo. Então, só, né, reforço esses agradecimentos que estão no chat, né? Então, muito obrigado, Wagner, né, pelo seu por compartilhar, né, o seu tempo, o seu conhecimento, enfim, toda essa discussão aqui nessa disciplina, né? Então, passo agora a palavra para o professor Marcel. Obrigado, Sheila, obrigado, Wagner. Não, eu estou muito feliz porque nossos seminários têm sido multidisciplinares e hoje eu acho que foi super interessante porque todos nós, eu sei que tenho, olha o que significa estar sempre num processo de aprender. Eu sei que tenho o YouTube depois para ver tudo o que você, repassar o que você falou, mas eu anotava tudo o que você estava escrevendo, porque para mim foram dicas muito interessantes. E, Wagner, eu te agradeço, acho que todos nós estamos muito satisfeitos com esse conhecimento, e a Sheila, em um começo, assim, umas semanas atrás, ela se preocupava pelo tema, e eu falei, não, vai ser super interessante, e realmente ela estava certa de ter trazido você aqui, e você ter escolhido esse tema, dessa parte de... Porque realmente, assim, muito humildemente, a gente... Eu tenho um grupo pequeno e a gente é protozoologista e trabalha com Trypanosoma cruzi e com Yardia intestinalis. Mas eu chamei a meus poucos alunos e falei assim, a gente tem que ter cabeça para estimular educação e comunicação também dentro das nossas prioridades, porque achamos sumamente interessante. Então, eu estava pensando eu estou um pouco frustrado, porque eu trouxe aqui 2 paulistas para apresentar que não eram paulistas. Uma era de Santa Catarina, uma professora, Graciela Roncei, do Departamento de Bioquímica, do Instituto de Química da USP, e a gente trouxe a semana passada a Ângela Barbosa, do Instituto Butantan, mas ela era de Goiânia. Então, eu te queria perguntar, você é paulista mesmo? Nascido na Liberdade, bem no centro de São Paulo, e moro do lado da Praça da República, mais paulistano impossível. Então, perfeito, então, ótimo, porque eu tenho uma sensação de muito... eu digo, e aqui está presente Jorge González, que foi... professor meu no Chile, e ele foi pioneiro de vir aqui a São Paulo, ir a São Paulo a estudar na Escola Paulista de Medicina, e eu segui os passos dele. Então, para mim, São Paulo me mudou, assim, completamente. Então, eu acho que a Sheila atesta também com a cabeça aí, porque ela sabe muito, eu já tenho conversado muito disso. Então, te queria perguntar pela tua experiência, como você vê
Eu vou tentar levar, porque eu tenho uma inquietude ainda do método de ensino, de avaliação, mas eu quero colocar um gancho em relação à tua trajetória e ao tema que você colocou. Então, eu vou tentar articular essa ideia, te falando o seguinte. Como você vê o mundo acadêmico brasileiro como um todo e o mundo acadêmico americano como um todo na tua experiência? Assim, nessa experiência de procura, de multidisciplinaridade também. Um comentário que te queria dizer é que eu fiz parte do meu doutorado na Inglaterra e pós-doutorado na Inglaterra. E ninguém nunca me perguntou na formação que eu tinha. Ninguém me perguntou, você é bioquímico, você é médico, você é biólogo? Não, eu era o que eu sou. Lo que eu pergunto, lo que eu respondo. Então, eu te queria perguntar em relação a essa, talvez nesse ponto, em relação à atitude profissional nos Estados Unidos e aqui no Brasil. Como você vê essa conceptualização do profissional e também, e agora vou aprofundar um pouco, essa coisa de dar aula para um curso médico e às vezes os cursos médicos aqui no país tem uma certa elitização, uma certa preferência, e existe um certo preconceito também com outros cursos. Amplie muito a pergunta, mas é minha costume, desculpe. Ótimo, gostei bastante da pergunta. Eu vivi quase 5 anos nos Estados Unidos, e uma coisa que me chamava muita atenção é algo que eu vejo como cultural. O americano, de um modo geral, ele se preocupa muito com a imagem profissional dele. O americano não está preocupado que ele tem que cumprir um curso rapidamente, ele está preocupado que ele tem que sair um bom profissional, ele está preocupado que ele tem que ter conhecimento. Alguém perguntar algo para ele, ele não saber se é da alçada profissional dele, é uma vergonha. Eles têm o conceito do loser, que eu não gosto, porque gera competitividade, mas esse conceito do loser faz com que cada um deles busque a sua excelência. Não é só no profissional, mas eu via isso muito no profissional. Então, eles eram muito mais exigentes, eles tinham outras preocupações. No Brasil, eu não consigo muito ver esse tipo de preocupação. No Brasil, eu vejo muito a pergunta do professor, qual é o mínimo que eu tenho que saber? Quando eu ia dar uma aula nos Estados Unidos, e isso acontecia em algumas ocasiões, eu ficava descabelado, porque eu sabia que eu não podia entrar numa sala e levar conhecimento que tinha nos livros. Porque eu ouvia os americanos falando, se fosse para vir aqui, para ele me falar o que tem no livro, o livro eu leio na minha casa. Então, eles esperam do professor, eles esperam do momento da aula uma troca, um nível mais elevado. É o contrário. Aqui, às vezes, dependendo, eu sou privilegiadíssimo porque eu dou aula numa faculdade de medicina que é fantástica, os meus alunos são maravilhosos e são muito parecidos com o padrão americano. Mas dependendo do lugar onde a gente dá aula, a gente vai, fala, a primeira coisa que o aluno pergunta é: peraí, professor, mas de tudo isso aí, qual é o mínimo que eu tenho que saber? Né? Então, acho que isso gera uma diferença que vai desde o banco da universidade até o profissional, porque ele não tem para ele como vergonhoso ou como demérito ele ser um profissional que ele não tem certas habilidades ou certas competências. Né? Existe uma preocupação muito grande com, eu entreguei, eu passei, nossa, será que ele vai perceber que eu não fiz tal coisa e tal coisa e tal coisa? Eu acho que isso se reflete em tudo, é cultura. Eu via muito brasileiro nessa frente também, mesmo nos Estados Unidos. Né? Eu acho que a gente não consegue mudar isso com muita facilidade. Eu tenho um viés, porque onde eu dou aula, a Faculdade de Medicina no Brasil, ela tem critérios de seleção e tem uma competitividade que faz com que a gente receba um conjunto de alunos que são a nata da nata da nata da sociedade. E aí gera-se esse preconceito. Eu acho que a gente tem uma série de inversões de valores, mas que o problema não está na nata estar na medicina. O problema é que eu vejo por que a gente não tem uma nata também em, de repente, outras profissões, outras áreas, outros cursos. Né?
Por que que a gente valoriza algumas áreas e não valoriza as outras? É, quando tem competitividade para se conseguir algo, aquele algo vira status e aí acabam conseguindo aquela posição aqueles que têm mais condições. E eu não estou falando de condições econômicas, eu estou falando de condições de formação, condições intelectuais, que tiveram, né, enfim, tiveram acesso a uma série de coisas que outras pessoas, de repente, não tiveram. Então, não é só uma questão de competitividade entre os cursos, diferença entre os cursos, é que a atração para estes cursos mais competitivos acaba sendo guiada pela dificuldade do vestibular e faz essa seleção natural. Eles são alunos fantásticos, são alunos maravilhosos, eu não tenho a menor queixa. Parecidos com este padrão americano, justamente porque para os alunos daqui terem chegado neste ponto, é porque eles têm um pensamento que é semelhante a este. Os alunos que não têm muito desse pensamento de eu preciso saber, não chegam nessa posição. Tanto que eu tenho vários ex-alunos que fazem residência nos Estados Unidos e se dão muito bem, né, se integram facilmente nesse ambiente. Não sei se eu respondi. Perfeito, Wagner. Não, me respondeu e tomou o conceito de preconceito também, a pergunta que eu tinha feito um pouco em relação à medicina, e eu acho interessante sua abordagem e sua justificativa. Mas você me deu alimento para uma outra pergunta que eu estava tentando pensar. Porque prestei muita atenção no começo de sua aula, anotei aqui que para validar as perguntas tem muito a ver objetivos e métodos de ensino. E você vem dos Estados Unidos e eu tenho uma experiência inglesa e Estados Unidos, na nossa área de bioquímica ou biologia celular, certo? Temos um trabalho intenso de Alberts tentando colocar um pouco essa preocupação de capacitação do professor, o método PBL que foi adotado para alguns cursos de medicina, e a Inglaterra tem uma base um pouco mais diferente que o método de critical thinking, que eles tentam colocar na sociedade, desde pequenos, uma maneira de responder e ter um racional. Então, assim, deixa formular a pergunta baseada nessas duas diferenças. Porque, quando você estava colocando esses exemplos, eu fiquei muito... Isadora fez uma pergunta que é minha aluna de doutorado anteriormente, não? E eu, realmente, quando você estava explicando essas perguntas, como podiam ser feitos os testes, e para mim, na minha cabeça, estava também que depende muito do método de ensino, que seria se é passivo ou é ativo. Que é o que eu procuro nesse método? E aqui vai minha provocação maior para dispersar a pergunta e você responde pelo lado que você quiser. Eu acho que a preocupação dos outros países é muito em como a gente pensa, como é nossa maneira de pensar e resolver problemas. E você colocou muitos exemplos que têm a ver muito em como avaliar o processo de ensino e essa resposta de como ser justo nessa questão de avaliar. Mas eu te queria fazer uma pergunta um pouco maior. Se a preocupação americana e a preocupação inglesa está em como motivar esse profissional a pensar mais, a resolver questões, como você vê o processo brasileiro total de ensino em relação a isso? Como é que você vê essa formação básica, essas pessoas que saem de segundo grau, mas às vezes não sabem interpretar perguntas, não sabem responder perguntas? Como você vê desde essa elite da formação de medicina, certo? Como você vê projetar aqui esses jovens estudantes que temos aqui presentes? Como podemos contribuir a produzir uma sociedade melhor, a ensinar melhor, aprender a pensar
E eu vou até provocar, porque foi um outro pesquisador que a gente teve aqui, dos Estados Unidos, que disse que temos que ensinar também a votar. Então, eu queria colocar essa provocação grande para você, encerrar com seus conceitos, como você vê essa questão de ensinar, de aprender a pensar, como é essa preocupação americana e essa brasileira, e como você vê sua contribuição nesse caminho todo. Pergunta muito ampla, desculpe. Imagina, ótima pergunta, dá oportunidade para a gente discutir uma série de aspectos. A minha visão do americano é muito associada à Universidade de Harvard, que é uma universidade em que o ensino é muito baseado em projetos. O tempo de aula clássico, do tipo palestra, lecture, é muito reduzido na semana. Frequentemente, a gente teve a oportunidade de ver como eles estão fazendo, que eles reformularam o curso de medicina deles. E eles estão fazendo um curso de medicina alternativo em que não existem aulas. O curso começa pelo internato, o curso começa no ambiente de prática. E o aluno vai aprender sobre bioquímica porque ele está acompanhando na endocrinologia casos que envolvem bioquímica. É um curso experimental, no momento, eles têm ainda o curso tradicional, que mesmo sendo tradicional não é totalmente baseado em lectures, e eles têm esse totalmente alternativo, baseado em cenário real do aprendizado, onde a profissão vai ser contextualizada e aplicada. Eu acho que no ambiente de faculdade no Brasil, a gente está num período de transição. Eu vejo muitos professores hoje com a ciência de que metodologia ativa precisa ser utilizada. Eu vejo professores com extremo preconceito, achando que a metodologia ativa é uma coisa só e ela é ruim, e esse preconceito precisa ser quebrado. Mas eu vejo professores que sabem da teoria, sabem inclusive justificar por que a metodologia ativa é interessante, porque ela é centrada no aluno, ela traz essa fase da elaboração, trabalho em equipe permite desenvolvimento de habilidades dialógicas, comunicação, liderança e ser liderado, tem todo esse cenário. Mas eles, embora tenham todo o conhecimento teórico, eles não aplicam na prática. Olha que lindo, aprendi um método chamado Jigsaw, em que os alunos são colocados em grupo para discutir, fazem isso, mas ele entra em aula e ele palestra 3 horas. Porque ele foi acostumado a receber aulas dessa maneira, ele está palestrando 3 horas por aula faz 15 anos e vai ser muito difícil ele mudar, a menos que haja um esforço de equipe, a instituição precisa dirigir esse esforço, ele não vai ser individual. Né? Porque é difícil quebrar essa barreira e decidir a mudança. Quando a gente começa a aplicar metodologia ativa, esses métodos alternativos, da maneira correta, porque o que eu mais vejo é a metodologia ativa sendo usada errada. As pessoas chamando de PBL o que não é PBL, as pessoas inventando um método de TBL que não tem nada a ver com o que foi preconizado, fazendo umas loucuras e aí depois reclamando que nunca mais fazem porque não dá certo, porque foi feito totalmente errado. Né? O que a gente vê é que quando isso é feito de maneira adequada, traz um efeito, tem uma modificação positiva nos alunos, tanto no sentido de engajamento, quanto no sentido de produtividade, porque engajamento vai trazer maior produtividade, maior estímulo para aprendizado, então os resultados são todos melhores. O que a gente tem tido hoje é que os nossos alunos que vêm do ensino médio, eles já vêm de algumas escolas que utilizam esses métodos. E aí você pegar esses alunos que foram formados numa escola totalmente baseada nesses métodos fantásticos, botar ele num banco duro da faculdade para escutar a palestra de 3-4 horas, eles morrem. E eles passam a ter um desempenho muito ruim, porque eles perdem totalmente motivação, e não é aquela maneira que eles aprendem, eles sabem disso. Então tem uma... Eu acho que a gente está vivendo um momento de revolução dos métodos. Cada vez mais tem gente com conhecimento teórico sobre os métodos e os objetivos e como avaliá-los. Cada vez mais tem gente começando a pôr em prática, mas estamos todos convivendo com um monte de gente absolutamente recalcitrante e que recusa isto, né?
ou alguns que não vão aplicar, e ok, se você aplicar. Então, a gente tem um barco gigante. Eu tenho uma amiga que fala, quando a gente vem com um método novo na escola, alguns professores vão gostar e vão imediatamente pular para dentro do seu barco. Você não precisa nem convidar, porque eles são progressistas, eles gostam da coisa nova. Alguns professores, se você chamar e fizer um pouco de propaganda, eles vêm para o barco. Alguns professores, eles vão ficar do lado de fora falando mal do seu barco, achando que é ridículo, que aquilo não tem nada a ver. Não chame, porque se eles entrarem no seu barco, ele afunda o barco, né? Porque eles vão de dentro conseguir minar a iniciativa. Quando eles virem que o barco está legal, está navegando e os alunos estão felizes dentro do barco, eles naturalmente virão. Mas esses professores a gente não pode chamar. Então, acho que a grande dificuldade que a gente tem hoje é essa não homogeneidade. A gente tem... Eu promovo uma série de seminários aqui na faculdade sobre educação, e vem todos os professores, e aí vem esse melting pot, né? essa combinação total desses vários perfis. E é muito interessante ver qual é a reação a certos assuntos desses diferentes perfis. É totalmente diferente. Então, a gente vai aos poucos conversando, oferecendo workshop, oferecendo treinamento, apoio. Eu sou do Núcleo de Desenvolvimento Docente. A gente oferece apoio. Eu cheguei agora na pandemia aí na casa de alguns professores para ensinar a gravar aula, entrar online, né? Justamente para cativar, para trazer, para ir modificando. A pandemia, claro, acelerou muitos destes processos, né? Mas é um processo lento. É um processo lento. Eu acho que a gente está vivendo hoje o que eu via mais ou menos há 10 anos nos Estados Unidos. Que Harvard e MIT eram já vanguarda e faziam tudo baseado em projetos. A gente está começando a visualizar essa possibilidade agora, aqui. Wagner, obrigado pela resposta, mas eu vou te perguntar como massificar isto. Eu acho que pelo exemplo. Como eu disse, quando a gente começa a fazer e os professores do entorno começam a ver que tem resultado, que os alunos começam a comentar que é legal, eles começam a frequentar esses cursos, os outros professores começam a procurar. Eu tenho tido procura de vários professores que são mais antigos da casa, que querem aprender também, que querem fazer, porque eles viram qual foi o resultado. Se eu tivesse chegado para eles e falado, ó, vamos lá, vai ter workshop, todo mundo vai ter que participar, a partir da semana que vem, o método de ensino vai ser tal, e as avaliações vão ser dessa e dessa natureza. Não ia funcionar. Não ia funcionar. Então, é respeitar esse barco. Eu entendi. Eu não quero politizar nesse momento, tá? Porque é fácil politizar. E eu vou te colocar... Como você vê a atitude do Ministério de Educação, de Ciência, de abrir... essa possibilidade de discussão, de ter uma forma diferente, tanto ensino básico, médio e superior em relação a outras metodologias. Você sabe disso, se existiu durante esse governo ou outros, tá? Para não politizar demais, que fica simples. Como é que você vê essa atitude? Porque quando você comenta esses problemas que existem dos colegas. Eu me lembro muito bem que Alberts veio aqui a um congresso mundial de biologia celular em Rio de Janeiro. Eu tive a oportunidade de ver a palestra dele. E ele comentou que o grande problema nos Estados Unidos eram os professores. Os professores se resistiam a colocar métodos que fossem aquele baseado em PBL, em exemplos. E que eles vieram que o empecilho eram os professores, porque muitos queriam defender um método antigo, um método passivo, e então queria te perguntar, como é que nesse mundo, porque você transita em dois mundos, né? Um mundo muito competitivo, que é de câncer, é um mundo muito exigente, e um mundo diferente, que é um pouco mais filosófico, um pouco mais teórico, que é do educação e comunicação e educação. Então, como você vê essa abertura a nível de autoridades, de ministério, tem tido esse tipo de inquéritos ou propostas para mudar?
Então, o MEC lança de tempos em tempos as diretrizes curriculares que são no âmbito de cada profissão. As diretrizes curriculares nacionais para medicina, a gente tem de 2011, 2014, se eu não me engano, 2018, com certeza. Existe uma cisão muito grande entre o que é colocado pelo governo e o que acontece na prática. Por exemplo, eu vejo muito a gente agora reunido em torno das DCNs de 2014 e 2018, pensando como a gente vai colocar isso em prática. E desde então, né, não houve nenhuma recomendação vinda de ministério. A partir deste governo, eu não vi mais nenhuma manifestação técnica sobre o ensino médico, o ensino na área da saúde. Não teve nenhuma recomendação, não teve nenhum acompanhamento por conta da pandemia também, talvez, mas a gente está ainda valendo os documentos que eram anteriores. Então, talvez, se houver alguma mudança que venha daí, isso vai levar um tempo muito grande, né, para a implantação, porque existe um delay enorme para a coisa sair da regimentação e chegar na prática. Por enquanto, o que a gente segue são as DCNs dos anos anteriores, que é o que está valendo, e se tiver alguma recomendação mais recente, se tiver alguma coisa técnica que seja específica, em termos de graduação, CAPES, pós-graduação, algumas coisas, sim, vêm mudando, vêm sendo discutidas, mas em termos de graduação, eu não vi nada que tenha sido proposto, nem de positivo, nem de negativo, simplesmente a gente está seguindo o que já era colocado por governos anteriores. Não sei se era especificamente... Bom, isso era. Obrigado, Wagner. Assim, olha, eu estou super satisfeito com todas as suas respostas. A gente aprendeu muito hoje, estou muito feliz com Sheila, não esperava menos de Sheila, amiga e colega, sempre muito presente, com sempre bons conselhos e boas indicações. Só para acabar, porque eu vejo você muito ocupado nessa história de ciência, dividindo dois temas. Mas você, na sua vida particular e nessa pandemia, como você se diverte? Música, futebol, que você faz? Desde que a pandemia começou, eu acho que eu não me diverti. Eu trabalhei dia e noite, incessantemente. Eu sou coordenador de pesquisa na Santa Casa ainda. Então, eu coordeno os projetos PIBIC, a gente tem um recurso próprio e a gente faz a distribuição mediante editais, avaliação de projetos para os professores. Então, eu tenho essa função em pesquisa, área básica mesmo, bastante intensa aqui. Eu acho que desde que a pandemia começou, eu não tive mais vida particular, praticamente. Né? Eu gosto muito de caminhar, de correr, atividade física. Eu estou sempre passeando pelos parques, o Minhocão, famoso em São Paulo, que é aqui do lado de casa. Eu faço muito esse tipo de coisa, exploração da cidade. Eu gosto muito de comer, restaurantes novos. Mas desde que a pandemia começou, está absolutamente restrito. E para dar conta de tudo isso, não sobrou muito tempo, não. Ah, tá bom, Wagner. Bom, foi um prazer te conhecer. Eu espero um dia aí visitar você na Santa Casa. Vai ser um prazer. Seria um honor. E que você nos visite em Curitiba, numa próxima vez. Aqui isso. Temos bons restaurantes, boas dicas de cafés também. Tem que bar muito interessantes, bonitos. Sim, e a gente, assim, a gente tem que dar ao César o que é do César. O São Paulo é o top. São Paulo é o máximo restaurante em cafés, em vida cultural e vida noturna. Mas Curitiba está indo bem, temos bons restaurantes e uma cidade muito organizada. Eu ouço falar muito bem de Curitiba, tenho muita vontade de conhecer. Estamos então, Wagner, né? Você tem que vir mesmo, ó. Próxima vez tem que ser presencial, né, Marcel? Sim, pode me chamar que eu vou. Agradeço. Ô, Wagner, muito, e deixa um só prazer, né, vocês terem me permitido falar sobre esse tema, que não é o tema da oncologia molecular. Quando a Sheila me convidou, eu falei assim, eu vou, mas eu não quero falar de oncologia, estou cansado, quero falar de educação, que é o que eu tenho mais feito ultimamente. Uhum. Ela, fez bem. Falou, não sei se sim, mas aí no fim a coisa... Uhum. Foi. Mas foi ótimo.
Eu vou deixar a Sheila acabar, como sempre deixo os moderadores, mas eu queria te agradecer e realmente todos estamos saindo dessa sala com muita vontade de rever nossas avaliações, ir a analisar o quão estamos corretos ou não, e eu queria talvez te dizer que pode ser que pessoas te procurem depois dessa provocação que você fez, e que seria muito interessante também saber dos cursos que você faz e de todas essas atividades através de Sheila, ou nos enviar se há outro tipo de iniciativas também para potenciar esse lado acadêmico que a gente tem que cuidar também da avaliação e de como participar bem no processo de ensino. Eu agradeço para você, deixo a Sheila acabar e talvez você suas últimas palavras e eu me despeço. Não, Marcel, obrigada. Eu só, na verdade, Wagner, só quero agradecer. Quando eu convidei, né, o Marcel sugeriu, né, potenciais nomes, enfim, para a gente trazer para esse seminário. Então, assim, eu pensei em você, né, eu acho que a sua contribuição, mesmo que você fosse falar de oncologia, né, ou nessa parte de educação, então, assim, eu sei que, com certeza, né, você contribuiu, né, bastante com o seminário e trouxe, na verdade, um foco, é um pouco diferencial do que a gente vem trabalhando aqui, né, enfim, discutindo no seminário em si, mas não deixa, né, não deixa de ser tão importante quanto, né, e eu acho que isso traz uma reflexão importante para todo o grupo, né, tanto para os professores que fazem parte aqui da equipe, mas para os alunos também de pós-graduação, tudo visualizando, né, a importância, na verdade, né, de dedicação e como, na verdade, assim, todo esse conceito, né, de educação, de como explorar, de como seguir, né, e de realmente buscar os objetivos, né, de cada disciplina ou de cada curso, né. Então, acho que isso traz toda essa reflexão que, com certeza, eu acho que, né, todos aqui, a partir, né, da sua apresentação, a gente vai começar a pensar diferente, né, nesse contexto. Então, eu só tenho que agradecer a sua participação, né, o seu aceite, né, aceitou prontamente quando a gente convidou, então fico bem feliz, Wagner. Uma satisfação pessoal e profissional. Pessoal e profissional, estou muito feliz de estar aqui, pena que virtualmente, mas já foi bom. Ter a oportunidade de falar sobre esse tema para grupos diversos é algo que me move, porque eu vejo que essas sementinhas vão sendo plantadas e frequentemente as pessoas se interessam e procuram saber mais. Existe muito preconceito pela área de educação, a gente tem uma visão geralmente um pouco antiquada, mas a andragogia, que na verdade é o estudo da educação para o adulto, né, e a educação principalmente no nível superior, avançou demais na última década. A gente trabalha baseado em artigos científicos, a literatura é vastíssima, tem trabalhos muito relevantes, muito interessantes, e as teorias são muito bem embasadas e com reflexo na prática muito imediato, né? A teoria reflete em atitudes, em atividades, em coisas que a gente pode fazer. Então foi ótimo, se me convidarem de novo eu volto. O fato da Sheila ter me convidado e estar aqui, eu fico até emocionado, a gente tem uma amizade do coração, são muitos anos, muitas histórias, né? muitas coisas pelas quais a gente passou, a gente fez doutorado no mesmo lugar, eu cheguei, a Sheila já estava entrando no doutorado, eu era aluno de iniciação científica, então eu tinha a Sheila como, né, ídolo, nossa, ela está à minha frente, eu olhava tudo que a Sheila estava fazendo, eu aprendia com ela, então era fantástico, mas além de tudo a gente sempre teve muita amizade, muito carinho, muita proximidade, aquela coisa de conhecer os pais e viajar para os congressos juntos e passar pelos perrengues da vida de pós-graduação, estudante juntos, muita coisa, né? Então é um prazer imenso por esses dois aspectos de eu estar aqui, só agradeço. Obrigada, Wagner. Obrigada mesmo. Obrigado, Wagner. Próxima. Obrigado, Wagner. Com certeza. Obrigado, Sheila. Obrigado, Wagner. Obrigado, Sheila. Foi muito emocionante essas palavras finais, porque eu acho que é isso um pouco. A gente tem um mundo que
que parece que somos muitos cientistas e no final somos poucos. E no final nos vamos conhecendo e no final vão se cruzando nossas vidas. É uma coisa muito interessante. Então, agora que em pandemia estamos de longe, talvez em uma próxima oportunidade a gente se encontre lá em São Paulo ou você venha aqui a Curitiba. Esse é o nosso desejo muito grande. Sucesso no seu trabalho, Wagner. Muito boa a sua palestra, gostamos muito e foi uma provocação que a gente vai, você semeou bem, colocou bem a semente hoje, tenho certeza que vai colher os frutos a futuro, tá bom? Então, ótimo. Obrigado pessoal, obrigado Sheila, obrigado Wagner, eu digo tchau já pelo avançado da hora, tudo bom para você? Tchau, gente. Jorge, a próxima semana temos convidado internacional, de México, e Jorge vai ser nosso moderador desde do Chile para cá. Tá bom, então? Um grande abraço para todos. Um abraço a todos. Se cuidem, que ainda estamos em pandemia e está, falta bastante para acabar. Até mais. Até, tchau, tchau. Tchau, tchau. Eu me vou que eu vou entrar num workshop agora de elaborações de questões. Então, já vou entrar direto. Tchau, gente. Tchau, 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 Wagner. Tchau. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, Sheila. Até mais. Tchau, tchau. Obrigada, Marcel. Tchau. Obrigado, Marco, pela presença. E as perguntas. Tchau.